Tá precisando dar um talento no visual? Vai na Di Ferreira. A Di Ferreira Barbearia conta com os melhores profissionais para cuidar da sua beleza. Em uma ótima localização no bairro Petrópolis em Caruaru, conta com estacionamento para clientes. A Di Ferreira tem o que há de melhor para você. Agende logo seu horário e venha cuidar da sua beleza. E aí, gente? O podcast já vai começar, mas antes disso, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho das notificações para você ficar por dentro de tudo. Os podcasts que estão acontecendo aqui nas quartas e sextas-feiras. Então, ative o sininho da notificação, se inscreve no canal para você ficar por dentro de tudo e não perder nenhum vídeo, nenhum lançamento. Calma aí que o podcast já vai começar. A Poderosa Importados conta com uma grande variedade de produtos para você e o seu lar. Venha nos visitar, localizado na rua Governador José Bezerra, número 35, no centro de Caruaru. Compre também pelo nosso site www.apoderosaimportados.com.br e receba no conforto de casa. Enviamos para todo o Brasil. Siga no Instagram, a Poderosa Importados Oficial. Quer dar uma pimentada na sua relação? Já tem o lugar certo. Que Sex Shopping, há mais de 20 anos no mercado, localizado no centro de Caruaru, na Rua Vidal de Negreiros, número 4. Aqui Sex Shop conta com vários produtos para você dar uma pimentada na sua relação. Vem conferir. Tá precisando dar um talento no visual? Vai na Di Ferreira. A Di Ferreira Barbearia conta com os melhores profissionais para cuidar da sua beleza. Em uma ótima localização no bairro Petrópolis, em Caruaru, conta com estacionamento para clientes. A Di Ferreira tem o que há de melhor para você. Agende logo seu horário e venha cuidar da sua beleza. E aí, gente, o podcast já vai começar, mas antes disso, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho das notificações para você ficar por dentro de tudo. Os podcasts que estão acontecendo aqui nas quartas e sextas-feiras. Então, ativa o sininho da notificação, se inscreve no canal para você ficar por dentro de tudo e não perder nenhum vídeo, nenhum lançamento. Calma aí que o podcast já vai começar. A Poderosa Importados conta com uma grande variedade de produtos para você e o seu lar. Venha nos visitar, localizado na rua Governador José Bezerra, número 35, no centro de Caruaru. Compre também pelo nosso site www.apoderosaimportados.com.br e receba no conforto de casa. Enviamos para todo o Brasil. Siga no Instagram, a Poderosa Importados Oficial. Quer dar uma pimentada na sua relação? Já tem o lugar certo. Que Sex Shopping, há mais de 20 anos no mercado, localizado no centro de Caruaru, na Rua Vidal de Negreiros, número 4. Aqui Sex Shop conta com vários produtos para você dar uma pimentada na sua relação. Vem conferir. Tá precisando dar um talento no visual? Vai na Di Ferreira. A Di Ferreira Barbearia conta com os melhores profissionais para cuidar da sua beleza. Em uma ótima localização no bairro Petrópolis, em Caruaru, conta com estacionamento para clientes. A Di Ferreira tem o que há de melhor para você. Agende logo seu horário e venha cuidar da sua beleza. Boa noite, família. Começando mais um podcast aqui diretamente dos estúdios da RL Produções. Tá tudo ok aí? Confirma só pra mim se o alto tá pegando direitinho. Antes da gente começar, porque a gente tá voltando do, do, das férias já, a gente, né? Tava no, nos podcasts, tá tudo ok aí? Diz aí, vê no volume, embaixo. Tem um volumezinho aí. Tá chegando... Ah, não? Passa comigo não, pelo amor de Deus. Ah! <risos> <risos> Ué, mas estamos aqui. Chegou, não? Roda a propaganda aí pra gente ver então. Vai. Tá precisando dar um talento no visual? Vai na Di Ferreira. A Di Ferreira Barbearia conta com os melhores profissionais para cuidar da sua beleza. Em uma ótima localização no bairro Petrópolis em Caruaru, conta com estacionamento para clientes. A Di Ferreira tem o que há de melhor para você. Agende logo seu horário e venha cuidar da sua beleza. Voltamos agora sim, né? Tava pegando, aldo só porque a gente tava na dúvida se tava ou não pegando antes da gente começar para o pessoal não ficar tudo doido aí, né? A gente voltando agora de férias, o, o estúdio tava fechado, aí a gente só veio, a gente não fez esse, esse teste aí pra ver se realmente tava funcionando ou não. Mas, gente, boa noite, voltamos aí depois de um, de um tempo aí de férias, estamos de volta hoje com ele, Heitor Rodrigues, piloto, instrutor de voo e organizador do Caruaru Aéreo Show, que vai acontecer aqui em Caruaru. A gente vai conversar bastante sobre a vida dele, como ele entrou na aviação, sobre é, dúvidas que o pessoal tem também, sobre o evento também. Boa noite, Eto'o. Seja bem-vindo. É prazer enorme estar conversando contigo aqui. O pessoal estava pedindo bastante para tu vir para o podcast, tava com várias <laughs> dúvidas. Eu vou atrás dele, vou trazer ele para cá. E deu certo, tá vendo? Boa noite. Boa noite, Matheus Lima. Prazer todo meu estar tá aqui com você, para mim é uma satisfação cara. grande. E tamo aí, né? Vamos aí tirar as dúvidas aí do pessoal, de casa. Vamos lá. Que Tô massa. pronto aqui pra Oé, a gente bater um papo pra, bem legal. Pra, pra, pra gente começar, pra entender. Tu é de onde? Eu sou de Recife. Tu é natural de lá, sou mas tu na... mora aqui, né? Isso, moro aqui que eu casei e moro aqui desde definitivo desde 2018. Né? Mas o Caruaru ele é, tem um... um, um um amor, eu tenho um amor por sim, Caruaru, sim. porque eu, eu vim para cá na verdade em 2010. Caramba, velho. 2010 para 2011 já fazia hora de voo. Então tu já é caruaruense. Então já me considero um caruaruense, um caruaruense. Isso é verdade. E <laughs> tu começasse assim na, na aviação através de quem? por Porque tu já gostava ou não? Rapaz, eu já gostava. Desde criança. Eu já gostava, desde criança. Eu Parece olhava que... para um avião assim, eu sabe eu ficava. Parece que, que... A maioria do pessoal já nasce com com esse Isso. gostar de, é. de avião coisas diferentes. É, eu sempre né? digo assim que quando é, a pessoa já, já gosta, já tem aquele interesse, então para ele se tornar piloto é muito mais fácil, sabe? Porque assim realmente eu, vou, eu parava, olhava para o céu assim, e dizia caramba um dia eu vou um dia eu vou pilotar, um dia eu vou pilotar e, e graças a Deus eu estudei aí. E... Mas na tua família não tinha ninguém aqui? Ninguém. Tu ninguém na piloto. minha família é piloto. Ninguém na minha família é na área é da área da aviação, na verdade. Ninguém, ninguém. E tu fosse? Fui o primeiro. Eu, eu, todo eu, eu, mundo. Eu, o pessoal falava na. <laughs> falava, rapaz, é, tá doido? Esse menino <risos> <risos> tá metido com uma... Ixi, Maria, isso é perigoso, isso é perigoso. Mas na verdade, a minha história na aviação começou com paraquedismo. Tu, tu lado de paraquedismo? Eu primeiro eu me formei paraquedista. Meu Deus, não, de paraquedas não <laughs> Eu fiz. Mas o curso, é muito importante também. É. Qualquer coisa, né? Uh -huh. Já sabe pular de paraquedas. É. É, na verdade, antes, eu já tinha vontade de ser piloto. Eu já tinha. Mas aí, é, eu conversando com um piloto, amigo, que ele era o piloto do paraquedismo. É. Aí ele, rapaz, ó, eu sou piloto do paraquedismo, tal, tal, tal. Eu fui. Aí, dos caramba, eu vou saltar. Aí, só que eu não, não fui para fazer um salto duplo. Eu fui fazer o curso e o primeiro salto já foi só. Caramba, velho. Aí, resultado: fiz o curso, comecei a saltar, aí a família pirou. Minha mãe, minha irmã, meu pai, todo mundo. <risos> <risos> Rapaz, você é doido, você é louco, o que você é que tá fazendo aí? Aquele negócio todo. Aí eu fui tomando gosto. Fui saltando, saltando, saltei em Garanhuns, saltei em vários lugares, Recife, João Pessoa, ia direto. Aí chegou, só que eu voava muito ali ao lado do piloto, né? E como eu já, já queria, aí eu ficava olhando, ouvindo ele na fonia, Sim. o que ele falava, tudo. Aí eu cheguei, chegava em casa, ia pro Flight Simulator e ficava que repetindo massa. ali a fonia dele ali. Dizia, rapaz, eu vou ser piloto, vou ser piloto. Tinha dia que eu amanhecia o dia. É. No Flight 18. Que massa. Aí eu digo: não, agora eu vou parar. E parei o paraquedismo, parei. E passei um tempo só trabalhando. Aí eu digo: não, agora a primeira oportunidade eu vou entrar. E entrei em Recife, fiz o curso, o curso teórico. Ao total, tu passasse quanto tempo, tu lembra? para porque... me tornar piloto? É, porque são várias etapas, né? A gente é. vai conversar também aqui, mas tipo, uhum. é, tu falou que teve por muito também em piloto comercial. Isso. Na parqueia, é, por, é, prime agrícola, primeiro então. você inicia como piloto privado, né? Sim. Aí eu entrei no curso de piloto, de piloto privado, passei quatro meses me preparando a prova da ANAC. Todo aquele processo. Passaste de primeira? Não. Passei de primeira, não. Tu acha muito difícil? Não, não é muito difícil. Hoje eu dou aula, né? Hoje sim, eu dou sim. aula no, no, no curso aqui no SIDA. Sim. No, no Centro de Instrução e de Desenvolvimento Aéreo. E hoje eu vejo como é fácil. Mas assim, o negócio é que eu ia muito ansioso. Eu, muito... eu queria tanto que... que eu ia naquela ansiedade. Tem que passar, tem que passar. E assim, eu errava besteira. Aí eu. De primeira, você pode ficar em duas matérias, né? Sim. Eu fiquei em duas. Aí, beleza. Ah, duas, tranquilo. Aí, com... aí subestimei. É. Aí fui. Não dei tanto valor ali. Não, são só duas agora. Fui. Aí. Reprovei uma, ah, aí tive é, eu... que fazer tudo de novo. Aí, o meu Deus do céu, aí deu aquela, aquele desespero, tudo. Mas o meu problema era esse, eu tava muito ansioso. De aí esperar. depois eu digo: sabe uma coisa, eu vou relaxar, vou relaxar. Aí fui fazendo as horas de voo também. Sim. Só não pude, só não pude solar, né? Sim, sim. Fui fazendo as horas de voo, aí já estava pronto já pra checar. e tive que parar para fazer, fazer a prova. Aí parei, fiz a prova e quando eu voltei de novo já tava tranquilo, já voltei pra solar, já ah, voltei. Ué. Entendeu? Então, assim, foi... minha história foi essa aí. A, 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 o início foi um pouco conturbado por conta. Dele. Hoje eu dou aula e de caramba, velho, é fácil isso aqui. Mas besteira. Besteira, mas, meu, mas pra todo iniciante em si é meio difícil, eu acho. Pra quem não é. nunca teve. Mas queira ou que não, tu tinha um contato com, com a aviação por conta da questão do paraquedas e tal. Isso, não, mas eu, eu era só entrar só no isso. avião e saltar. E se é. jogar. Meu contato era esse. É. Eu não tinha nada de contato técnico. Com nada de não é saber mesmo? de nada, de nada, é. alfabeto fonético, não sabia de nada. Eu via o prefixo do avião, que até hoje eu lembro, que era o papapá, papá, papapá, bravosco uniforme, era o avião que, que eu saltei bastante. Então eu ficava, caramba, papapá. Pá, pá. Mas depois, quando eu peguei o alfabeto fonético, eu digo caramba, tem mais coisa aqui, tem isso, tem aquilo. Eu pensava que o prefixo da avião era só aquilo ali. Entendesse? Então, aí foi depois, foi aprendendo, aprendendo. E hoje em dia, e é o que eu digo, quando você tem o um interesse, quando você já quer, quando você já tem aquela vontade, então isso aí ajuda bastante. Eu conheço gente que, assim, quer entrar porque o, o pai quer que você seja não roda não rola não rola muito não sabe se você não tiver realmente não despertar em você o amor pela aviação sabe aquele querer se você não gostar não. se você não gostar não rola não porque vem o medo é, a insegurança verdade. né então assim a vontade faz aquilo ali por mais que você tenha medo mas isso você vai isso exatamente por gostar né uh -huh. é interessante é. tu ainda pulou de paraquedas não Parei, parei total. <laughs> Rapaz, eu, eu vejo aí, tem uns amigos aí que ainda saltam, tudo. Eu ainda vi o pessoal saltando aqui em Caruaru há uns três anos atrás. Aí o pessoal Ei, tô, vamos lá, vamos voltar, vamos voltar, tudo, né? Depois. Hoje eu penso nos meus filhos, assim. <laughs> antes era. Não tinha nada mesmo. Antes era, antes era eu e eu, e acabou. Não tinha. Hoje não. Tem minha esposa, tem meus filhos. Queria até mandar um beijo, amor. Maria Angélica, minha esposa. Maria Olivia, minha filha. E Zé Henrique, meu filho. Beijo para vocês. Que velho. Aí, aí hoje é, tu pensa mais antes de, de fazer as coisas. Se arriscar, né? É, exatamente. <laughs> é, apesar que, assim, de, de avião, zero. Sim. Medo, zero. Entendeu? Eu, entro, eu realmente entro confiante. Faço uma, uma inspeção antes. Sim, sim. Mas de avião, medo é zero. Mas se já tivesse algum ver. incidente, assim, tipo acontecido ou pulando ou saltando paraquedas ou durante saltando um salto, paraquedas assim. já. Já tive assim, não foi nada, foi só um susto. Agora sim, foi sim. um susto grande. Um susto grande. Eu tava saltando em João Pessoa. Aí não sei por qual motivo foi, eu sei que eu acho que era um dos últimos saltos do dia. Era, era o penúltimo salto do dia. E eu saí do avião geralmente, o piloto ele lança, a gente aqui em cima da pista, se afasta, se afasta, vai lá para longe. Quando o último pouso, ele já tá baixinho, ele vem e pousa. Entendi. Entendeu? Mas nesse dia, não sei o que, que foi que houve, não. Eu saltei, vim em queda livre, normal, tudo curtindo tudo. Quando conectei o paraquedas, beleza, que eu tava ali fazendo o cheque, tava tudo ok. Quando eu olhei, lá vem o avião. Ixi... <laughs> Meu Deus Rapaz, do céu. o SUS foi grande. <laughs> o SUS foi grande. Quando ele veio, passou assim. eu Ai, meu Deus do céu! E, vum, passou por baixo assim de mim. Caramba. Tipo, uns 10, 15 metros de altura. Ainda deu pra sentir o vácuo um pouquinho Caraca. Sabe? Aí eu, meu Deus do céu. Eu, Caramba, dei aquela esculhambada, né? <laughs> fila da mãe. <laughs> Aí, resultado, quando eu pousei, ainda lembro dessa cena. Quando eu pousei, até minha irmã tava lá em João Pessoa. E ela fala: "Caramba, o avião passou muito perto". Eu falei, não. Eu disse, "Não, passou não, passou é não, porque de baixo pra cima dá para, para ver que foi perto Justamente para não Dá Já para não chocar, mas aquilo ali me deixou. Aí eu conversei com o instrutor, tudo. Quando eu pousei, eu vi que o piloto ele olhou para mim assim, sabe, um pouco tenso. Aí, beleza. Eu, caramba, beleza. Aí ele decolou e veio fazer um lançamento em Recife. Aí quando ele lançou em Recife, aí eu tô voltando de João Pessoa para lá e ele me ligou. Aí eleitou, caramba, rapaz, eu não lhe vi, eu passei perto, eu disse, rapaz, passou. Passou um, um pouco perto, viu? Ele disse: "Rapaz, me perdoe, eu não lhe vi, pelo amor de Deus, ó. Não, esquece aí, relaxa. É. Né? Tô bem, você tá bem também? Tranquilo, eu... aí teve isso aí, mas graças a Deus, estamos aqui. Fora isso não teve mais nada. Não, fora isso. Só um, um, um treinamento que eu tive na época que eu estava fazendo o um curso de pose e precisão e pilotagem de velame. Sim. Então era um treinamento de 10 horas. de, de dez, Era de 10 horas. horas <laughs> de 10 de saltos. E cada um tinha um objetivo. Oh, vou botar o alvo aqui, tem que pousar aqui. A gente vai lançar vocês a tantas milhas. Da, da costa. Então vocês vão sair lá. Então, quando sair, você já vira o velame Pra o litoral e já deixa vindo. Então teve para você sentir e Sim, você ter a segurança no velame e, e, e realmente chegar no limite ali, né? Aí num desses saltos, é, a gente chama de vaca, né? Eu saí do avião e comecei a entrar em giro. Vum, vum, vum. Era para sair, comandar o paraquedas e já fazer os exercícios, tá? Fazer o que o, o instrutor tinha falado. Ele era um instrutor, ele veio dos Estados Unidos para dar esse treinamento para a gente. Aí, resultado, eu saí, comecei a levar a vaca, vum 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 girando, girando. E daqui a pouco, eu consegui estabilizar. Conectei o paraquedas. No que eu conectei o paraquedas, aí eu peguei e fui fazer o exercício. Olhei para cima, comecei tal, tal. Só que eu fui, eu tava, fui me distanciando. Sim. Eu me instanciando do, aerop... da, da, do Aeroclube lá de, de João Pessoa, da Paraíba. Quando eu terminei, era pra. Já que eu levei muita vaca, é. quando eu terminei, era pra eu já direto Pouso. Ir, ir pra. Aí quando eu fui treinar, para pra... Quando eu olhei para baixo, cadê o Aeroclube? Caramba. O Aeroclube tava lá embaixo. Lá distante. Eu disse: Maria, como... e agora? Como é que eu vou chegar? Eu já. Soltei os comandos, deixei o, o, o me bem aproadinho e disse: Não, agora vai ter que ir, vai ter que ir, vai ter que ir, vai ter que ir olhando aqui. <laughs> Será <risos> eu olhando, que eu chego? Rapaz, eu acho que pensei numa rua dessa aí. <laughs> e fui, fui. restado. eu passei triscando a cerca do, do aeroclube lá Caramba. e pousei já no finalzinho. Finalzinho da pista, era para pousar bem distante. Aí quando eu pousei, peguei o paraquedas nas costas, fui lá. Aí o pessoal O que foi que aconteceu? Onde é que tu pousou? Lá no final da pista Aí senão não levei vaca E esqueci Quando eu conectei Eu fui treinar, não era pra ter treinado Já era pra colocar direto pra pista Foi um sustozinho, mas graças a Deus deu, deu tudo certo Aí depois disso eu disse Não, eu vou, eu vou investir, eu vou ser piloto mesmo não é certo? Mas é, no salto paraquedas tem é, Paraquedas reserva? Tem tem, todo paraquedas tem, tem um paraquedas reservado. Caso dê algum tipo de Caso dê é alguma bronca, a gente desconecta e já conecta o, o reserva. Entendi. Tem muita gente que tem uhum. medo, né? Tanto na aviação e tanto em salto de paraquedas também. É... Por estar ali na altura e tal, mas é. não sabe do, da segurança que é, né? Isso. É, eu, uhum. Pronto, eu tive até o prazer de ir no aeroporto lá com Julinho e Ridley, ele... Vieram também bater um papo aqui com a gente. Uhum. E eles me mostraram tudo, é, o cheque que faz antes de, de voar. Uhum. É, tudo, tudo, tudo. Uhum. E às vezes você pega uma aeronave, tipo, sei lá, da minha, da minha idade, 1999. Uhum. Aí o cara fala, pô, bicho, é muito velha. Puxa, não é, é no 99 é aeronave nova. Não é? É nova ainda. Pra quem, não, pra quem não entende, vai falar, pô, né? Porque hoje em dia não, você olha um carro, não tem um carro rodando uhum. na cidade em bom estado desse jeito. Aham. Uhum. Aí para você ter a, a, a comparação em si, né? Você pegar um aeronave dessa idade e, e tá hoje em 2024, você olhar para ela nova, nova, é, nova, né? E é. tem muitas aeronaves mais é. velhas, né? Ah, uma mais aeronave, antigas, uma né? aeronave que para mim era o meu xodó, ah. que é o Paulistinha. Sim. Eu amo voar um Paulistinha, que o Paulistinha realmente ele exige muito pé e mão do piloto, é uma aeronave leve. Então para você é um voo bem gostoso. E a escola tinha dois é, Paulistinhas e é, um deles era de 1946. Vê? ver. Mas bem cuidado. Mas assim, tudo... Não, mas assim, se você perguntar o que é que ele tem de 1946, não tinha nada mais. É, Entendeu? Porque chega um, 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 um ponto, um número de horas que o motor é refeito. Sim. Certo? A tela é trocada. As asas, é tudo vistoria Então, os parafusos já, já não tem nada, só o prefixo. Nem a tinta mais, nem a cor, nem nada. Então assim, o avião ele tem a cada tempo ele tem que ser renovado, ele tem que ser melhorado. Tem uma, uma quantidade de horas que, independente, ah, tá, mas tá bom, tá perfeito tudo, mas aí a revisão abre o motor e vai vendo as peças e vai trocando as peças de dentro para fora e vai colocando. Então assim, a, a, a aviação ele não espera acontecer, não espera dar o problema. A revisão, a manutenção, ela não pode ser é, ela não pode ser acontecer depois da, da, do acidente então o motor a cada 50 horas tem uma revisão a ser feita e vai olhar várias coisas entendeu do avião tá tudo bom tá tudo perfeito mas vai fazer a revisão vai ser trocada as peças vai ser trocado tudo porque não espera acontecer para fazer carro é diferente né é. carro se der alguma pane, alguma coisa, o carro tá no chão você encosta é, você ele encosta, ali, vai, é. beleza então avião não, é muito difícil o, o cara uhum. cuidar do carro como a, da forma que cuida de um avião assim, não, o carro você entra anda, e anda, anda liga anda, e vai embora é. avião não, antes de, de acionar a gente faz toda uma inspeção externa, confere ver se tá tudo ok, confere combustível, confere, drena as asas pra ver se não tem água tá e confere todos os cabos de comando, confere. Aí sim, tá beleza, tá beleza. Vamos embora. Aí vai. Mas é massa mesmo, hum. velho. E tipo, tu falar assim em, em drenar quanto da água, é normal ter, ter água? Não, não é normal. Porém, assim, tem época aqui como no inverno. É. Entendeu? Aquela garoa pesada, sabe, aquela aquela a temperatura como baixa muito, uhum. sabe? E fica aquela névoa úmida. Então, uma vez ou outra assim, é, e pode entrar do pode acontecer, Entendi. não é normal certo. mas é. vez ou outra acontece de entrar uma umidadezinha dentro do tanque que é aquela umidade que vai entrando que forma duas gotas só que como a água é mais pesada então ah, ela é. já baixa logo então a gente drena o combustível a água já sai logo, mas não é normal não é pouquíssimos casos assim que eu peguei um pouco de água no combustível eu tenho uma dúvida que, que eu fiquei me perguntando muito, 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 muito é... A gente vai voar, beleza. Tá voando. Quanto mais alto, basicamente mais seguro vai ser. Porque se der alguma pane, mais tempo você vai ter de procurar um local planar, pra pousar e tal. Né? Mas se você tiver lá no, no final da pista, vai, vai subir, vai decolar e você decolou. Beleza, tá, já tá um, uma altura legal. Chegou ao ponto final da pista, deu uma pane. Aí vai de racha pra cima mesmo, né? Aí vai ter que pousar é. mesmo. <laughs> Entendeu? Vai ter que pousar. Claro que mais alto você vai ter mais tempo de tomar a decisão. Sim. Né? De ver o um melhor local para pouso. Sabe? De fazer, tentar o reacionamento. Baixinho, não. Se tiver baixo, é desligar os magnetos, desligar, e procurar... cortar a mistura e já abrir uma porta e já procurar o um melhor local para Entendeu? É mais tenso é um pouco mais tenso, mas assim, quando você vai voando, vai, voando, você vai pegando segurança, então a voo a voo você vai sabendo mais o que fazer e se precavendo eu, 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 mais eu, eu, ali, Você do... vai sentindo o avião com você Entendi. também, e com... Exatamente. A gente fala sentir o avião na bunda. O e piloto é? tem que sentir, para ele estar tá seguro no avião, ele tem que sentir o avião na bunda. Ele tem que realmente sentar no avião e sentir o avião. Aí sim, ele vai estar tá, se sentir confortável e seguro também para voar. voar. pra Para voar para quando acontecer algum Casa de pane, alguma coisa assim. Entendeu? É bom Mas e é legal, a aviação eu é. Imagino, eu imagino. gosto demais e comecei também, já vi, vi o meu CMA. Uh -huh. E. Em breve aí vai estar tá voando não comigo. Voa vamos aqui, sim, não. se Deus quiser, tá? Aí, pelos ares de Caruaru, são voadores. Exatamente. exatamente. <laughs> vamos começar a voar cedinho. É, isso é verdade, porque eu, eu fui voar, tem uns amigos meus que me levaram pra voar, mas me levaram pra voar logo num horário muito legal de meio dia, né? A hora Bate que realmente aí. o bicho tá pegando aí. É, pô. É muito desconfortável, mas, mas foi legal. A experiência uhum. bem legal. A gente foi também pra uma área, também não sei se tem, assim, até agora eu não, não, não estudei isso, então não, não entendo essa parte. Mas a gente saiu de uma área povoada para ir para uma área de mata certo, mais livre certo. tem alguma diferença em si Não, questão assim é porque vai depender da hora do dia da atmosfera né claro que assim eu sempre costumo dizer que o aluno quando ele vem aqui para Caruaru ele realmente ele sai piloto porque a gente é, é, a gente treina numa região montanhosa sim então, quando a região é montanho montanhosa, ela é turbulenta. Sim. Ela costuma ser turbulenta. tá? Quem treina no litoral, é decolou tranquilo. é tranquilo. Decolou, você está ali o tempo todo. Você está voando ali, a umidade é mais alta. Você está voando ali em cima do mar, você está voando tranquilo. Aqui não. Aqui realmente você vai aprender, porque hora ou outra. Em vários momentos do voo, mesmo de manhã ou finalzinho da tarde, mas vai bater um pouquinho. Então, nesse bater, nessa turbulência que vai você dar, vai você vai, vai aprender a pegar o pé e mão, a você a manter a aeronave bem estável, tal, tá, tal, tá, tá entendeu? Então, tudo isso aqui exige mais do aluno sim, sim. do que voar numa região de litoral, entendeu que exige mais. Então, aqui Cara, sabe? Porque quando sai daqui que vai voar no Litoral, às vezes a gente sai daqui e vai voar em Maceió. Vai fazer é. uma navegação para Maceió. Aí de Maceió a gente pega Litoral até Maragogi. De Maragogi a gente solicita o controle para vir direto para Caruaru. De Maceió para Maragogi é uma mãe. Não bate nada. É tranquilo demais. Entendeu? Caralho. Então assim, mar bom não forma bom marinheiro. Ar bom também não forma bom piloto. O Verdade. cara tem que aprender na, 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 na pauleira para pegar o pé. Foi irmão. até aquilo que eu te falei, né? Tu, tu falou que, que voa é, em os bons horários, né? Uhum. Mas também eu perguntei se tu voava nessa horário de meio-dia, com um aluno isso, ou não. Isso, isso. Geralmente, os alunos que estão iniciando, zero hora, uma, duas, três, a gente bota nos primeiros horários ali, que é mais tranquilo também para não assustar o aluno, é. né? É mais tranquilo, é mais calmo, tal, tá? então ele vai aprender a fazer as curvas. Os, os primeiros treinamentos é mais de curva, para ele fazer um 360 mantendo o avião, não subir nem descer, manter o avião ali na razãozinha pequena, né? média inclinação, grande inclinação. Então, ele vai começando a pegando isso aí. Mas a partir da quinta, sexta hora que ele já tá começando a ficar confiante, a gente já começa 9 horas da manhã, 10 horas da manhã. E depois que ele sola, não tem mais isso. É qualquer horário. Não é qualquer horário. Depois que ele sola, a gente vai fazer navegações, então vai ser 11, meio-dia, uma hora, duas horas da tarde, não tem mais isso. E para quem tá em casa, que também tá assistindo, que não entende, depois que você é, forma como piloto, você vai devolver a hora que você quiser também. A hora que você quiser. Ah, não, você vai se, A hora que você se sente confortável, né? Isso, exatamente. É então, daqui para lá, quando você breveta, piloto privado, você já vai estar seguro. É. Você já passou pelo voo solo? Que aqui a gente é muito rigoroso no nosso treinamento, porque a gente solo o aluno solo. Uhum. Tem vários cantos aí que sola, tá solo. O cara dá uma volta no circuito, pousa. As outras cinco horas. É tudo com o instrutor. É, do... é, um so... é solo, mas o instrutor vai do lado. Então o aluno não vai pegar a confiança. É. Então aqui a gente prepara, prepara, treina pane, circuito, pouso, isso, aquilo. Treino. Quando vê que o cara tá, passou por tudo, tá bem, treinou, paguei pane para ele no circuito, ele vai e pousa é sem motor. Paguei pane na perna do vento, ele pousa sem motor. Paguei pano na perna base. Na final ele pousa. Aí não, agora tá, tá tranquilo. Vá, Aí filho. ele sola. Entendi. Aí ele vai cumprir as 5 horas solo, depois ele vai fazer uma navegação duplo comando, depois ele vai fazer uma navegação solo. Então tudo isso realmente a gente prepara bem o aluno para realmente ele seguir essa essa grade tem, aí e pegar confiança. Eu te pergunto isso porque tu sempre tá lá, né? Mas tem tem rola muito os alunos ficar muito nervoso na hora do solo, tipo, pô, oh, bicho, eu vou sozinho agora. Rola, e, tipo, assim, rola um pouco. Mas assim. Tem aquela é... adrenalina de. Você tá voando sozinho, né, velho? Tem aquela adrenalina. Isso nunca vai deixar de ter. Agora, assim, quando ele vai solo, realmente ele, ele tá bem. Entendeu? Sabe? E assim, eu não aviso pro aluno que ele vai solar. Vixe Maria! Não aviso, senão ele vai ficar pior. É né? verdade. Ele vai nem dormir direito. É verdade, é verdade. Né? É. Então assim, eu tô voando com ele, tô voando ali, tudo. Eu já sei o tempo que eu vou solar ele, o dia que eu vou solar ele, a hora, tudo certinho. Entendi. Mas ele, ele não. Ele não. Ele nem imagina. Às vezes ele não imagina. Tem muitos que não imaginam. É. Entendesse? Aí, resultado: tô voando ali. Tudo aí. Eu, um, foi, pousou bem. Dois, pousou bem. Três, pousou bem. Quando ele já tá 100% seguro, que já veio de muita pane no circuito. Já veio. Aí eu digo: agora é hora de solar. Aí eu sempre invento alguma coisinha <laughs> Para pegar ele de surpresa. Digo, rapaz, tô passando mal. Tem uma dor de barriga aqui tô agora. passando mal, dá uma paradinha aí que dá uma paradinha que eu tô... tá, tá passando mal, tô, tô passando mal, entra ali na taxi ou na na brava. Quando ele entra, eu encosta aqui, dá rapidinho. Espera aí, espera aí. Deixa eu ver isso aqui. Aí, cara, para, você <laughs> tá solo. Aí, o cara, a me fala, rapaz, eu tô solo. Sério, comandante? Sério, você é. tá solo. É. Eu sempre digo, ó, não invente nada do que você sabe. É. Não faça nada. Além disso. Além do que você aprendeu, você tá bem. Não invente, porque a aviação ela é perfeita. Agora você tem que respeitar. O aluno tem que respeitar, o piloto tem que saber respeitar. Você respeitando, você vive, você morre velho. É aquele, é aquele negócio. Eu, eu tive até com o pessoal do esquadrão de Cristo, tá até um adesivo deles ali atrás, que é um motoclube que tem aqui em ah, Caruaru. Massa. Nossa. E a gente falando sobre moto, uhum. e eles fala, falaram isso, né? A partir do momento que você perde o medo da moto. É, exatamente. Aí vem o perigo. É, porque você fala, ah, eu tô no controle, é, mas não é bem assim. Não é, não porque é. quando você tem o um medo da moto, você fala, pô, não vou, não. não porque é. se eu for, uhum. mas quando você tá muito confiante ali, você fala, eu vou, porque a bicha pode e você acaba. É... avião, você tem que seguir aquilo ali. Avião Sim. ele tem um checklist de tudo. De todas Sim. as etapas do voo, pré-voo, a inspeção externa, a inspeção a interna, a, antes de decolar, cheque de motores na cabeceira, depois que decola em subida tem checklist, depois que sobe em cruzeiro tem checklist, então você tem que seguir aquilo ali. Ah, mas eu já vou esse avião há dois anos, já sei de tudo. Não sabe. Se você pegar a autoconfiança ali, você vai esquecer vai esquecer algum item ali. É verdade. Então é. você ah, já sei, já vou, mas você tem que seguir aquilo ali. Se você ficar autoconfiante demais, você vai esquecer, vai, vai acontecer alguma coisa. Às vezes coisa. esquece é Esquece. Principalmente avião que tem trem de pouso retrátil. Às vezes o cara tá naquela confiança ali, tá naquela eu, eu já eu conheço vários casos que o piloto esqueceu de baixar o trem de pouso. E pousou sem trem. Veio... E pousou veio sem de trem, Veio de barriga. Entendeu? Sem trem. Agora, Mas por quê? Deus. Por conta de autoconfiança. É. Entendeu? Ah, não, já sei. Vou, não vou nem fazer o checklist. Termina. Dando besteira. Entendeu? Foi, foi então, aquilo que tu falou também ali. A gente tava conversando. É, o que acaba derrubando muito avião e causando acidente é o próprio homem. É o próprio não? piloto. A, a máquina não foi feita pra voar. É. Entendeu? O problema sempre tá ali entre, entre o banco e o manche. Isso é verdade. <laughs> Eu tive o prazer de ir lá em Ridley. Ele mostrou... É, a fabricação das aeronaves. Ah, e o avião de Hill é sensacional. E ele muito mostrando é, as peças, o, o material que ele usava. Isso. Tipo, são uma chapa muito fininha, Isso. mas muito resistente. E eu tive o prazer de pegar e olhar. Uhum. Flexível também, porque tem muita uhum. gente que voa e fala: Meu Deus, o asa do avião tá lá assim, ó, tá balançando. Lá. Se e... ela for rígida, ela quebra. quebra. É, justo. Ela tem que ter Essa a flexibilidade. flexibilidade. Tem que ter. A mesma coisa que você pegar um palito de picolé. Você... Fazer assim ele vai quebrar, né? Aham. Você pegar um lápis também vai quebrar. Vai quebrar. Aí você pega. Agora qualquer quando você outra pega coisa... uma borracha, você inclina assim ela, e ela vai vendo. Ela, ela vai, não vai quebra. Vem, não quebra, exatamente? Porque o, o avião ele trabalha sobre pressão. Sim. Né? A gente tá ali, tá voando, a gente tá voando a 200, 300 km por hora. Tem um impacto. A gente tá, tá ali quebrando o um impacto. E o avião, é, a gente decola e pousa contra o vento sim sim entendeu então assim tem aquele impacto então realmente a gente pensa que o material é, é flexível o material não não mais frágil mas não não é, não. é realmente é feito para aquilo ali é, pronto e principalmente questão de peso Aham. Uh -huh. porque aeronaves são extremamente leves né é, para você comparando assim é... uh -huh. com com um carro uh -huh. são extremamente leves e você pegar algo leve e resistente é muito incrível isso é. aí, pô. como também tem aviões de fibra, né? Que o casco é todo de fibra, entende que é leve. Mas teve um estudo é. para aquilo ali, como o de Ridley mesmo, que passou vários anos para homologar. Sim. E já teve outras aeronaves também, ele tava me contando. Já, entendo? já ele já teve várias, hoje o Vimana. Essa agora dele tá perfeito. O avião dele, o Stiva é sensacional. Muito é muito e... bom. Eu fiz um é voo com massa. ele também. É muito bom aquele avião. Muito bom. Tudo, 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 tudo muito massa. Falar do pessoal que tá aqui nos comentários. A gente tá com 1.082 pessoas ao vivo aqui na live. Que massa. Acompanhando a gente. Mandar um abraço para Márcio. Boa noite. Renan. Botão boa noite, comando. Mandou boa noite pra tu ainda. Ainda não sou o comando, mas... <laughs> Renan, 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 Renan é aluno nosso, tipo. é aluno meu do, do, do Cida do Centro Sim. de Instrução. Renan, quando acabou o curso o teórico, no outro dele foi fazer a prova da NAC aqui em Caruaru e passou em tudo. Caramba. Menino é exemplo. Muito inteligente. Muito inteligente. N nunca faltou uma aula. Teve aula é, é, antes do... do... Não, Renan, Renan, vamos se juntar aí, Renan. É, não, ele, ele, é, ele é fera, Renan é fera. Um abraço aí, Renan. Teve aula que só, era, só tava ele na sala. Caramba. E a, <laughs> e a, a galera falta mesmo? Não, porque foi um, um, um. Meio que feriado? Um dia de feriado, sim, um sim. dia antes de feriado. Toma, então, faltou, ele tava lá assim, não, vamos lá, vamos, vamos ter aula. Eu e ele, pá, pá, na aula. E o menino terminou. Foi lá, o cara é bom. E é, ah, não vai tá estar com a gente aí também. No... Se matriculou já na Brass Flight. Que massa. Já é aluno Brasflight Já vai começar também a voar. E Renan é fera. Massa demais. Olha. Andres, eu botou aqui, ó. Boa noite, com... boa noite comandante. E. Andre... Andresa Kelly? É. Minha irmã. É tua irmã? É, um ah, beijo. É, um beijo, gorda. É. <laughs> eu botou boa noite. E ela falou, é, a gente tava falando, eu tinha visto aqui a mensagem falando do. do dos incidentes que tu teve, sim. ela falou, eu lembro é, até hoje, viu? Tô aqui, ela falar. <laughs> do, do incidente. Sim, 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 sim. Ela lembra. Maria, eu tô aqui. Boa noite, boa noite. Estamos por aqui também. Quem? Maria. Maria. É, butou, Maria de boa quê? Noite. Maria Lima. Maria Lima, acho que é do Cida. Pronto. Acho que é do Cida também. Um abraço, Maria. Olha, Papa Charlie Golf. Papa Charlie a... Golf. Um abraço, Paulo. Tamo junto aí. Paulo é do canal Papachaligolfo, é do Aeroporto de Recife. Pronto, eu já botou aqui um Boa noite, Heitor. Tô... Pronto. E ele é. O canal dele, ele vai é, transmitir ao vivo que massa, os véio. três dias de evento aí. Paulo é nosso parceiro aí. Valeu, Paulo. Ele já botou aqui, ó. Ansioso para o Caruaru Aero Show. É. Aí, tá vendo, galera? Laiza também, Laiza, minha irmã. Boa noite, tá aqui também assistindo a gente, ó. Boa noite, Laiza por aqui, ó, chegando agora por aqui, estamos um pouquinho atrasada. <laughs> é, realmente, vai se atrasar só um pouquinho Para o podcast, mas estamos por aqui. <laughs> Olha, o Aeroporto de Caruaru vai ter uma reforma agora. Isso. E eu queria saber de tu O que é que tu, tu acha é, dessa reforma que vai ter? Já teve muitas, já. É, porque é, assim, é, já teve muita história, né? Muita promessa, é. né? Mas eu acho que dessa vez agora vai. Eu realmente também acho. Eu, vai. Também, é. realmente vai. eu acho não, vai. Agora realmente vai acontecer. Tem que ir, né? De toda forma. Tem que ir. Caruaru merece. <laughs> merece, é verdade. Caruaru merece, entendeu? Foi como eu estava falando hoje. É Caruaru tem 385 mil habitantes. Tem um, é um número gigantesco. Pois é, velho. Entendeu? Tem... Eu sempre digo, Caruaru tem, só não tem mar. O é. resto tem. Entendeu? Então, assim... Eu fico me perguntando, onde seria o mar em Caruaru, hein? Onde seria o mar? rapaz, no pé do morro bom Jesus é, certo mas assim, Caruaru merece e, e é, o governo federal tá, tá entrando com tudo inclusive na semana que vem o ministro vai vai estar tá aqui em Caruaru já pra assinar Nossa. Sabe? e eu acho que agora realmente vai a gente merece a cidade precisa e isso a cidade vai ganhar muito eu voei e eu vi o aeroporto de cima eu vi que tem uma área muito grande ao redor. Sim. Que eu não sei se faz parte do, do aeroporto, não. Sim. Tem um e, pedaço que faz. E eu vi que o aeroporto em si é muito pequeno. Assim, questão de pátio. Estrutura, né? É, estrutura. questão de é. pátio, questão de embarque, desembarque. É. é questão da pista, não. Tanto é que não vão não, mexer não. na pista. É sim. A pista tem 1.800 metros. É uma pista muito boa. Mas o pátio está precisando, porque a Azul e outras companhias também, a partir do momento que o aeroporto já tiver reformado, com certeza não vai ser só a azul. Claro que hoje a Azul é que está fazendo a pressão realmente de operar. Porque ela faz, tá Ela que faz essa parte de, de, de puxar os interiores para a capital. Né? E assim. É, hoje, se chegar um Airbus aqui. E descer 200 pessoas não vai comportar no pátio que tem, é na, na, no, no, no terminal que tem. Sim. Entendeu? Então ele exige e tem que ter realmente um a terminal. A gente pega uma rodoviária de Caruaru, é maior do é que É maior, Caraporto. é maior, entendeu? É. Então, assim, tem que construir realmente. É, os hangares ali, eles vão, vão sair os hangares, Sim. vai virar tudo pátio Sim. ali, de carga, terminal de passageiro, parará, entender se Então, assim. E serão realocados os... Opa. E serão relocados os hangares a gente vai tudo, acho que, para outro lado. Eu ainda não sei definitivo se vai para o, in o início, tipo, ao lado direito do, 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 sim, do terminal, sim. onde é hoje, ou se vai para o outro lado, no terreno que tem ao lado, que ali já está cedido a, a... A prefeitura. Isso, a prefeitura que já vai fazer também lá. Mas, assim, vai ser legal e a mudança vai ser, vai ser boa, porque vai pra crescer Para todo a mundo, toda Caruaru. Todo até, mundo. até quem não... Todo Não gosto de avião, mas a Exatamente. economia vai crescer, vai crescer. A economia tudo. vai crescer. Caruaru tem 385 mil habitantes, mas o entorno de Caruaru, Toritama, Santa Cruz do Capibaribe, aí vem, aí vem é, é, é Belo Jardim, ali São Caetano, e fora as outras, dá mais de um milhão e meio de habitantes. Então tem uma quantidade grande para desafogar. E vai desafogar Recife. Caruaru crescendo desse jeito, Não vai desafogar aí. o aeroporto de Recife, entendeu? Porque vai passar a ter voos para Caruaru do sul do sudeste, do nordeste, do norte, vai ter voo para cá também, entendeu? E fora que aí a, a, o polo o polo têxtil, o polo de confecção de Caruaru é muito grande, entendeu? Então, para tá mandando carga, mandando roupa, mandando sabe é, artesanato, tudo vai crescer, tudo vai melhorar. Então vai ser muito é, legal é. essa... Tem muita gente quando onde sai de Santa Cruz, todo tempo sempre tá viajando. São Paulo, muita gente, eu, e, muita tipo, gente. Tem que tá se deslocando pra Recife, uhum, muitos vai pra Maceió também. É, eu, ano passado eu fui pra São Paulo com minha esposa, eu fui pra Campina Grande, peguei o voo de lá. Saí daqui, fui pra Campina Grande. Peguei o voo, deixei o carro lá. Fui, passei seis dias em São Paulo, voltei para Campina Grande, peguei o carro e vim pra cá. Não é? Já, não é? Não já, já tá na hora de da gente, gente é verdade, ter isso pô. em casa. O cara tá precisando disso. Tanto as cidades menores que tem também. Uhum. E, e, e assim, a gente caramba, tá muito não. confiante também. Mas vai quem dar certo, cresce, mesmo. cresce tudo e vai dar Lógico. certo. Vai dar certo. Isso é muito massa. Bota nos comentários aqui. Deixa eu ver quem tá mais por aqui. César, botou boa noite. É... Marcela Calado botou aqui, ó. Marcela Calado é minha sobrinha. Pronto, ela botou show. Tua irmã já, eu já aprendi o nome da tua irmã já sei que é tua irmã, já vou falar assim, ó. É, sou sua fã, comandante, olha, <laughs> é fã, cara. Laísa, bota aí também que tu é minha fã, Laísa. As irmãs aqui com tudo. Meu querido amigo Andrei, Andrei Yuri, que é lá de Campina Grande, a gente falou Campina Grande, ele uhum. é lá também, grande compositor. Que legal. Lá de Campina Grande também, é, marcando presença aqui. E toda a galera também. É... Queria saber sobre o evento que vai ter. Queria que tu, tu falasse pro pessoal também. Como é que vai funcionar? Uhum. Qual o dia que vai ser? É, uhum. Onde vai ser? Porque tem muita gente que também tá assistindo é, e não tem sabe. É, muita gente que tá perdendo. E tá meio assim... Rapaz, é, teve um tempo aqui em Caruaru que eu peguei Uber e o cara não sabia onde era o aeroporto. Sério? Cara, daqui, velho. Entendesse, então caramba. assim, caramba, oxim o aeroporto e aqui tem e aqui, aqui tem aeroporto velho, rapaz. Eu aqui desde 2010 voando aqui, o pessoal ainda nessa. Então tem muita gente que caramba, sabe, não não vive isso, não não, não sabe que, que existe. Então, assim, a minha intenção, a minha ideia no, no, para esse evento é realmente é divulgar a cultura aeronáutica aqui, mostrar para o povo que realmente Caruaru tem aeroporto, aeroporto grande, aeroporto bom entender se trazer o povo para ver a cultura aeronáutica, né? Sim, sim. Até porque não não, não é um, um encontro sim. aeronáutico, não vai ser um encontro. A gente tem um, um calendário é, mensal dos encontros, sabe? Cada mês tem um encontro em um estado, em uma cidade. Todo mês tem. Todo mês tem. É como se fosse uma vaquejada. Sim, sabe? sim. a gente tem isso na aviação. Sim. Sabe encontro hoje em Catolé do Rocha, Caramba. esse mês encontro. E tu sempre vai também. A gente sempre vai. Para esses Nossa. encontros, entendeu? aí, quando eu disse: Não, peraí, cara, ouro tá faltando. É eu, eu fui pro um encontro no ano passado em Catolé do Rocha, é. de uns amigos lá que eles organizam, e eu disse: Rapaz, a gente tem tudo lá. Aí eu parei, aí eu Quando eu voltei de lá, um amigo, que inclusive vai ser o locutor, o Renato. Ele disse, faz um encontro desse em Caruaru, cara, Caruaru tá precisando, Caruaru tá precisando. eu parei e pensei assim, rapaz. Quando eu cheguei em Caruaru, do voo, aí eu disse, fiquei no hangar só martelando ali. Disse, rapaz, a gente tem tudo. Tem uma área aqui fora que dá para fazer um evento para o público. Sim. Tem um hangar, um hangar nosso da Brass Flight aqui que dá pra receber os pilotos. Uma, uma área bem privativa ali. Tem uma área do terminal que dá para colocar o público geral ali também. Aí eu disse, rapaz, eu vou entrar de cabeça agora nisso. Aí fiz todo o projeto. Fiz todo o projeto. No final do ano já corri pra prefeitura. Pra, pra tentar o apoio deles, né? E aí marquei. Já, já fui pra, pra Secretaria de Cultura. Já falei com o Erlon Cavalcante. Hum. Com o Márcio. Aqui, eu tenho esse projeto aqui, ó. Assim, assim, assim. Eles gostaram na hora. Assim, rapaz. Eu já botei logo três dias de evento. É evento, é. tem que fazer é evento. A é. gente tem a Fórmula Truck aqui em Caruaru. Sim, é verdade. Né? Que a gente é, perdeu, é. é um evento em nível nacional. Sim, é e o Caruaru Aéreo Show é um evento em nível nacional. Sim. Vem muita gente de fora. A gente tá aguardando Sim. uma média aí na mínima de umas 70 aeronaves de fora. Caramba. Entendesse. Então, assim, vem avião de todo o norte, nordeste e também do sul. Entender? inteiro Salvador, Ilhéus, Feira de Santana, vem avião de tudo que é canto. Teresina. Teresina confirmou. São Luís, pessoal confirmou que vem. Fortaleza vem em peso. Entender? Recife, aí tem táxi aéreo que vai vir também, vai mandar avião. Então, assim, eu digo, bom se aqui a gente tem uma estrutura top, então eu não vou fazer um encontro. Vou fazer um eu evento. vou fazer um evento. Sim atrações, com que assim, pro público chegar aqui pro o aroense ou, ou, ou o entorno, quem mora em torno chegar aqui, não vai ver só os aviões parados ali ou os aviões voando, realmente eles vão interagir com o público e assim vai ter paraquedismo sabe, vai ter eu quero saber, tu vai? Não Vou ficar vendo. Não, Vou pô. ficar vendo. Tu, tu, tu deveria abrir um evento já saltando de paraquedas. Não, eu, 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 eu prezo muito pelos meus filhos hoje. Ah, essa parte de paraquedismo eu admiro demais. Eu gosto tudo. Caramba! filho, Eu ainda tenho. O paraquedas. É, não, o paraquedas não. Eu ainda tenho é, o macacão que eu saltava. Ainda tenho o óculos que eu saltava. Capacete. Tá tudo guardadinho. Mas. Sim, a pergunta vai que é um lá. O macacão cabe em tu ainda? Cabe. Então é porque. Ah, às porque vezes eu, quando... eu não engordei muito, não, né, ah, cara? Só uns 10 quilinhos. Mas assim, é porque o macacão é folgado, né? O macacão é. Você não usa ele colado. colado né? Não? É Aí folgadinho, é então. Dá pra engordar um pouquinho e usar ele. Eita, Aí, resultado. É. Vai ter o, o, o salto de paraquedismo, vai ter apresentação de aeromodelismo. Sim, eu massa. tô trazendo uma equipe de Mossoró. Massa, velho. Paz, o cara dá um show no, no aeromodelo. Massa. O cara dá um show, vai ser legal. E tem muita. Pronto, tem muita. Eu recebi aqui muita gente é, e muitos canais do próprio YouTube aqui de Caruaru uhum. que voam com drones. Isso. Né, o. Tio DVD Robins, que ele é de São Paulo, uhum. mora aqui em Caruaru agora. Uhum. E ele grava pro YouTube essa parte de, de filmagem de drone. Ele também uhum. começou com aeromodelos e tal. Tá. Tem o. Agora, só, só uma ressalva aí. Sim. Drone não pode. Não, sim, sim. Se decolar um drone aí, o GTA ele derruba. É. <laughs> ele tá autorizado a derrubar. Então, sim. assim, não vai poder ninguém decolar com drone sem autorização, principalmente. Sim, sim nem voar com pipa com nada. nada que voe que que atrapalhe ali não vai poder sim, porque sim. Senão aí realmente o pessoal vai em cima sim, sim. Tá? vai ter pode falar aí eles gravam pro YouTube e tal e eles estavam até falando né então são as pessoas que gostam da aviação gosta dessa parte de uhum. e com certeza vão estar lá também uhum. é, gerando conteúdo também massa e, massa. e assistindo também, é para o pessoal para os spotters e o pessoal que quer gerar conteúdo os YouTubers sim. É, entra em contato manda um, um, um direct lá no, no, no Insta do Aero Show pra fazer o cadastro tá sim, sim. se fizer o cadastro vai ter uma área reservada só para galera que vai fazer transmissão Tudo tá isso. agora tem que fazer um cadastro vai chegar lá já eu já sou YouTuber entrar. aqui eu vou não senão não vai sim. entrar no evento vai ser uma coisa bem feita porque vai muita gente a gente tá aguardando muita gente sim sim fora a exibição das aeronaves porque o tempo todo vai ter avião voando exibição das aeronaves a exposição das aeronaves O paraquedismo é, o show de aeromodelismo de hora em hora vai ter uma atração o público vai ter o que ver de hora em hora ele Sim. não vai ficar lá sentado ou em pé olhando Esperando só olhando coisa, ali é. não de hora em hora vai ter é igual que uma... falou não não é um encontro não é um encontro é, é um evento. evento é um é, evento e assim a cereja do bolo até que eu falei ontem, né? Saiu até no Caruoro no Face. Sim, sim. Saiu um bocado de página aí. O pessoal divulgando bastante. A cereja do bolo é a Esquadrilha da Fumaça. A quadrilha da Fumaça. É a Rapaz, pensa quando eu recebi o e-mail. <laughs> pensa que eu tremido no carro. Que alegria, <laughs> Não. né, velho? Porque, assim, eu mandei esse e-mail em dezembro. E ela pede quatro meses é. Três meses de antecedência. Três meses. Dezembro, janeiro, fevereiro. É isso mesmo. E eu mandei no dia, no limite. Eu e minha esposa. A gente mandou no dia. Mas ah, manda, manda. embora, não. A gente já tem. É, vamos ver no que vai dar. Vamos né? ver no que vai dar. Beleza, e vinha naquela ali. Aí, aí, aí. aí. Mandaram alguma coisa? Não. Mandaram algum e-mail? Não. Nada, nada, nada. de olhava, nada, nada, nada. Quando foi semana passada, eu recebi o um e-mail. A Esquadrilha da Fumaça. Agora, o que é que acontece? Antes também deles darem a resposta. Eles também vão estudar Sim, o, lógico. o lugar que tu quer ir. Ele não vai simplesmente olhar teu e-mail e falar ah, eu vou, vou. E vai falar é eu oh, vou, então, vamos ou não vamos. Não, tem um tempo ele vai. Pre... Vamos ver aqui como, análise, é, né? como é como esse evento aqui que ele está organizando. Vamos ver onde é. Vamos ver se tem condições. Vamos ver para lá. Então ele primeiro faz o estudo depois ele dá o OK. Aí eles deram OK. Eles deram OK. Rapaz eu eu vibrei, eu tossi, eu eu gritei eu, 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 só, imagino, eu só, só, só só não chorei, me arrepiei. Dezoito minutos depois eu recebi um e-mail de negativa. Eita! Eles mandaram para mim: Tá aqui o e-mail. Desculpe pelo transtorno, mas infelizmente não vamos poder na, na, nesta data, por questões técnicas deles lá, eu caramba, aquilo jogou o balde de, de água fria, eu já tinha ligado para umas pessoas, e já tinha tido. ligado para os amigos Ah, força aérea, vem a esquadrilha vem aquele negócio, liguei para minha esposa amor, tô aqui, tô, tô doido força aérea, vem daqui a pouco hum. liguei para o pessoal da TV Asa Branca que a Asa Branca vai patrocinar é. o evento tá? tá dando todo o apoio a partir da semana que vem já começa Nossa. comercial, como a Rádio Cidade também 99.7 também Nossa. é nosso patrocinador e assim, aí eu liguei pro pessoal rapaz, daqui a pouco, pra ligar. Ah, vem não. É, foda, é. <laughs> rapaz, eu fiquei. Eu digo, fiquei mal. Fiquei mal. A noite eu fiquei mal. Minha esposa, amor, relaxa, relaxa. Eu disse, não, mas o que, é que a gente vai fazer? Todo mês a gente vai mandar um e-mail pra eles para o ano que vem. É. Não vem, não vem, mas eu fiquei mal, Eu fiquei mal. Aí resultado, quando foi no outro dia, na hora do almoço. Aí eles é pegadinha. Aí eles mandaram outro e-mail. Desculpe, desconsidere o e-mail da negativa, desconsidere. Desculpe pelo transtorno, mas vamos sim para o seu evento. Aguarde a ligação da Força Aérea. Eu, ah, os caras querem me doidar, né? É. <laughs> os caras querem me doidar. Aí, resultado. Quando, aí fiquei a semana aguardando. Aí eles também agora não vou dizer nada, a ninguém não. Vou aguardar se deu, deu, beleza. Aí fiquei aguardando, beleza? Quando foi ontem? Quando, e assim, eu já não desgrudava do celular. Em <laughs> qualquer mais. momento tinha é. lá. Tava no e-mail, aguarde a ligação do Eda, que é o esquadrão é. De, da, da esquadrilha fumaça. Aí eu olhava, olhava e nada. Eu digo, o Eda é em São Paulo, em Pirassununga, né? Então vem zero. 12 011 014 016, aquele negócio todo aí quando foi ontem à tarde. Quando eu peguei o telefone, que o telefone vibrou. Quando eu olhei, 016, eu disse: São eles. É. Aí eu digo: Rapaz, são eles. Aí quando eu Atendi, eleitor, é você que é o organizador do Caruaru Aero Show? Isso é ele mesmo. Aí ele disse: aqui é o capitão da, da Força Aérea. Digo, ah, ele disse: que prazer ouvir sua ligação. Mato, <laughs> Aí ele disse: não, prazer é todo meu em participar do seu evento. E a gente vai estar no seu evento. Vamos agora organizar, ajustar o que é que a gente está precisando, porque ele, ele tem uma série de, de exigências né, é. que a gente tem que seguir. E assim, ah, foi muito gratificante. E, que, que e ouvir, escutar. E assim, ele estudou o evento antes. Entendesse. Então, quando a gente tava se falando pelo telefone, ele, ele eu falava do evento, ele eu, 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 eu já tô visualizando o seu evento aqui. Massa. Aí ele disse, ó, a Força Aérea vai ter o prazer de fazer parte do seu evento. Cara, isso aí foi. Eu me arrepiei. Me arrepiei todinho quando ele falou isso sério vai ter o prazer de participar de abrilhantar seu evento, rapaz, já não tô acreditando nisso não. Ontem para dormir deu trabalho, eu ainda, eu ainda, ainda tomei um vinhozinho ontem para comemorar né? e relaxar, mas não, eu só pensava nisso. Ficou só... feito menino, fica indo, fiquei. Lá. Feito menino. Meu brinquedo vai chegar e tal. Eu deitava e ficava imaginando já os caras já o avião é, eu... de lado ali, rapaz, deu trabalho para dormir, deu trabalho. Mas aí graças aí hoje é, duas horas da tarde eu tive uma, uma chamada de vídeo do capitão, do capitão Moreno, da Esquadrilha da Fumaça. Cara, muito gente boa, muito Caramba. gente boa. velho Nossa. e assim, a conversa, sabe aqueles cara, cara que vem para ajudar, sabe? Aquele cara que vem, sabe, não vem aquele ah, ah, isso, isso, aquilo, sim, não, pelo sim. fato de ser da esquadrilha, porque os caras são heróis, vamos é. dizer. Né? E, principalmente, e os caras são assim, referência para quem quer entrar na aviação. Sim. O cara é piloto da esquadrilha da fumaça. O cara é o cara. Né? Então, assim, você tem o contato com eles, e o cara diz: Não, faço questão, a gente faz questão. Pra você ter ideia, vão vir 26 membros da Escolheira da Fumaça. Que massa! Vão vir Muito os top. sete os sete aviões da, da demonstração e, vão vir, e vai vir mais um avião maior que vai trazer os mecânicos, sabe? Vem um avião reserva também. Então vai vir a equipe toda, porque eles vão dormir aqui em Caruaru. Que massa! Eles vão chegar de 10 horas da manhã, Sim. vão ficar, aí a gente vai receber eles e tal, levar leva eles no hotel, pegar vão van pra levar eles no hotel, pra eles já, eles já é, é, se, se instalarem, né? Sim. Almoçarem tudo aí, voltam. Aí a apresentação das colelhas da fumaça vai ser no sábado, dia 16, às 16 horas. Fumaça. Aí, 16 horas. Aí quando for depois, aí eu vou sair com eles pra jantar, tudo, entendeu? Legal. É mostrar né a, a cidade para os pilotos entender então vai ser bem legal vai ser bem bacana Caramba, mostrar massa, eles velho. aí de perto aí mostrar Caruaru a capital do Forró sim. mostrar que a fama levar eles no pátio lá de evento aqui é onde acontece tudo aqui ó, o, o, São o São João, João é. o pega para é aqui mostrar eles toda a toda a estrutura e assim e aí, eu já me sinto de Caruaru né então assim sim, sim. a gente sabe receber muito bem né acho isso é verdade Entendeu? Mas assim, vai ser muito legal. É a cereja do bolo, a esquadrilha da fumaça. E assim, vai, vai ser. Vai botar o evento lá em cima. Já já tá. E eu, eu divulgando também, mandando pro pessoal, mandando pros amigos também é, sobre o evento. O pessoal também, eu vou, caramba, gostei demais e tal. Uhum. E fica aquela pergunta. Eu sei, mas quero que tu responda e, e fale direitinho pro pessoal. Uhum. A respeito da entrada, vai ser gratuita? Não vai? Vai ter que pagar o que é que eu devo levar? Como Isso. é que funciona? A entrada, a entrada, porque assim, quando eu pensei no evento, eu pensei, poxa, tem que ajudar. E assim, o evento, desde quando me veio a ideia, me veio o start de fazer o evento, eu entreguei a Deus. Eu disse, pai, esse evento é teu, não é meu. Se você implantou isso na minha mente, é porque você me eu tenho um propósito para realizar ele, mas o evento é teu. O evento é teu. Me dá sabedoria para dirigir esse evento. Mas o evento é dele. Então assim, eu tinha que fazer alguma coisa para ajudar quem precisa. Então assim, eu pensei, vou botar o evento vai ser beneficente, então vai ser 2kg de alimento não perecível, tá? E eu digo a você: a gente vai ajudar as instituições de caridade daqui de Caruaru, tá? Realmente, eu tô muito positivo que vamos bater recorde de doação, Sim. tá? E vamos bater recorde aí, vamos acabar com, com uma grande parte de, de, de quem precisa, de, de, de quem necessita aqui em Caruaru com relação a isso aí, eu quero eu quero, sabe, bater o recorde com relação a esses alimentos aí e depois ter o prazer de junto com a prefeitura e a gente entregar as instituições, a quem precisa na rua, sabe? A gente fazer um mutirão aí pra Legal. realmente entregar. Então, assim, a entrada pros três dias. Ah, eu vou os três dias. São seis quilos de alimento, tá? É, já separa aí, viu? Já separa aí. E, assim, não leva sal não, pelo amor de é. Deus. <laughs> vamos, vamos ajudar não aí. Sal é. não, é. O cara não vai comer sal, né? É. Então, arroz, feijão, macarrão, é. leva isso aí pra ajudar mesmo a fome. Vamos botar... Senão tu não vai querer levar... Três quilos um de sal. Um saco de farinha, três um quilos de é. sal. É verdade, é. <laughs> Dá uma mesclada aí, mas não vamos. Cuscuz pode. Pode cuscuz, é, exatamente. Cuscuz, macarrão, macarrão. Arroz, arroz, feijão, entendeu? Então assim, ah, eu vou os três dias. São seis quilos, dois quilos de alimento não perecível por dia para quem for. É tipo, não, não importa, um, bula, um pacote de creme crack, não, é algum... pode levar. Tá. Pode levar, é tranquilo. Não é necessário. Entendo. ser arroz, feijão. Não né? é, não é, Bolacha, creme crack, é. bolacha, maizena. Outro tipo de. Tudo, de entender também, sim. sim. É. sim, sim. O, o importante é a gente fazer o bem e a e gente ajudar. realmente ajudar quem precisa. Então, só não, só não sal. É, sal não. <laughs> pelo amor de Deus, sal é mais barato aí. O é. pessoal tem um. Tem como? Exatamente. E dura muito. Exatamente e, e dura não muito. E mata então, fome, né? exatamente. Então, então assim, a, a ideia foi essa. De realmente ajudar quem precisa. Unir as duas coisas, né? Porque, assim, se você for olhar, vai ser o dia todo o evento. Sim. Vai ser de manhã até o final da tarde. E, assim, a pessoa que vai estar tá lá. Ele não vai sentir o tempo passar, porque uma hora vai estar vai tá, vai tá vendo isso. E, assim, vai ter bandas também. Vai ter é banda massa. de pé de serra. Massa. Vai ter DJ também. Legal. E assim, o legal é que durante o evento também todo, o locutor que vai estar tá no evento, ele vai estar tá interagindo também com o público. Então, ele vai pegar o microfone vai colocar no, no, no rádio, sabe? Pra o pessoal escutar o que é que a gente fala para decolar, para pousar. Porque tem muita gente que não tem noção. Não né? tem noção. Fala, avião. vê só o avião ali, vem pousa, é. mas não sabe o que tem uma comunicação, entre, sabe? Entre, é. entre os pilotos sim, ali. Sim. Então, o pessoal também vai. vai legal véio. vai vivenciar isso aí vai sair no som para o evento todo a comunicação ali na hora Bacana. o avião pedindo permissão para para usar para decolar então a gente quer interagir mesmo o, o, o público com a aviação vai ter é, vários expositores também vai ter praça de alimentação então assim também não entra com nada tem tá? que comprar lá tudo comprar lá, não pode entrar com nada. Vai ter água claro. para vender, vai ter camisa do evento, vai ter chaveiro, vai ter adesivo, sabe, vai ter boné. E o alimento também, vai, vai ter as lanchonetes lá dos nossos parceiros que, que vão estar tá lá, Conte. vai ter sorvete, vai ter picolé, essas coisas, tudo para comprar lá. E também não pode ah, levar, chegar lá com seu cooler e, e vai entrar, lá. não, e ficar que não vai entrar, não. Beleza? Vamos ajudar a galera, vamos ajudar os vamos comerciantes ajudar. de Caruaru também, né, Exatamente. gente? Exatamente, vamos gerar a economia de Caruaru. Uma coisa que eu fiz questão para o evento é que tudo fosse daqui de Caruaru. Sim. Os food, os food trucks, tudo sim, daqui sim. de Caruaru. As bandas, Pé de Serra, sim, aí sim. o prefeito. Não, não, a gente vai colocar Erlon Cavalcante, a gente legal. coloca banda, vai botar banda de pífano, vai botar bacamarteiro pra deixar o vai evento animar. bem a cara mesmo, sabe? Legal, gostei. Do... Então vai ter bacamarteiro, vai ter de banda de, de pífano. No... assim, vai sentir. Pra mostrar né? cultura, é. exatamente, pra ver a cultura, conhecer a cultura. Porque se não tivesse, não ia ter nem fazer é. noção. Caruaru ia continuar, né? É. ia ser só mais um, mas não, mas a gente tem o diferencial. Vai ter a essência do São Caruaru, vai ter a essência do São João, vai ter, vai ter a, tudo, ter a é. essência, exatamente, então, então vai ser bem é... legal. Pode ser que isso reflita. É positivo para Caruaru, questão do São João também, porque vai, vai vir muita gente de fora. Muita gente de fora. E vai falar, pô, eu quero vir pro São João de Caruaru, eu quero exatamente. conhecer. Então, e, exatamente. Então, às vezes, vai vir mais gente. Exatamente. De fora, porque as bandas que vão estar lá é São banda João. de pé de serra. Justo. Legal. Entendeu? Então, assim, vai ser bem regional mesmo para o pessoal voltar. E a minha intenção, Nossa. a minha ideia é que esse evento ele vire calendário anual da cidade. Como a gente tinha a Fórmula Truck e perdeu. Então a ideia é que realmente todo mês de março, Cri, tenha, já, já todo mundo já cria, já bota no seu calendário, já eu quero quando terminar o evento, já ficar pensando o pessoal esse. já pensar no próximo. Isso e é quando verdade. terminar esse agora, eu já vou lançar a data do próximo. do próximo. Exatamente, porque eu já sei que o carnaval já é no começo de março ano que vem. É. Aí, aí, <laughs> então, tem que, isso aí tem é. que ter ir organizando, Tem que ir né? organizando, mas assim, como tem muita coisa ainda para organizar, tem muita coisa para fechar. É, vamos um, um por vez aí, vamos, vamos organizar esse ano 2024. E assim dá tudo certo, se Deus quiser, a gente já, já pensa no próximo aí. Que massa! Olha, vamos os comentários. O pessoal tá aqui comentando bastante. Quero agradecer todo mundo que tá assistindo. Estamos é, mantendo aí na audiência 1.086 pessoas nos assistindo aqui ao vivo, galera. Muito obrigado. Os comentários estão aqui. Bom, vamos conversar com o pessoal nos comentários tirar as dúvidas do pessoal também. Paulo botou assim, ó: Quais os maiores entraves para quem ensina e para quem estuda aviação com foco no profissionalismo? Cara, a, a dificuldade não tem, o, o que você tem que ter é foco. O aluno tem que ter foco. Sim. Tá, ele tem que focar ele realmente não, não é difícil apenas é uma coisa nova mais Sim. mas assim a aviação é uma coisa muito fácil é, é muito tranquilo tanto na parte teórica quanto na parte prática também o que vai... qual tu acha mais fácil o que eu acho mais fácil rapaz é a parte prática até porque você está em contato ali. Você é. É, é legal, né? É o que é. você quer. Exatamente, é o que você é. quer. Então, eu acho que a é teórica, mais. É você é obrigado a aprender, é. mas é meio chato. Né? Exatamente, é um Entendeu? pouco chatinha, porque você estuda muita coisa, mas você tem que saber. Sim, é de muito muita importante. Coisa, é. Entender. Então, assim, o piloto também, ele nunca para de estudar. Sempre Sim. tem uma coisa nova para estudar. Não é apenas uhum. você sentar ali no avião e vamos voar. Não. Não. Exatamente. E é, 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 mu é muito complexo em si, uhum. porque. Eu tô tirando habilitação é, de carro uhum. e eu comecei também a estudar. Então, eu, eu vejo uma comparação, porque o pessoal, assim, os leigos começam a, a comparar muito. Avião, carro, né? Uhum. Pra você ter uma comparação assim. E... Tem muito a ver, não, mas tudo bem. É, não tem muito a ver, não é verdade. <laughs> é, essa comparação... Também. Mas o, o pessoal, às vezes, se uhum. fica comparando, né? E eu olhando assim, pô, é totalmente diferente. Igual tu falou, é totalmente uhum. diferente. É, eu tirando habilitação de carro, você vai na autoescola, você... Fala, quanto é tanto, tá? Vamos lá fazer e começa a estudar, faz a prova e isso uhum. basicamente em um lugar só, mas uhum. na aviação é totalmente diferente, você é. tem que fazer exames, você tem que saber se você tá apto a fazer aquilo ali. Exatamente. Você tem que procurar uma escola para você estudar, depois você faz prova, depois você vai para outra para ter a as horas de voo. Pra exatamente. Né? E uhum. é bem complexo, não é? Não é apenas chegar lá, eu quero voar e qualquer pessoa vai voar não. Não. Né? Porque, não tipo... é assim chegar e, ah, eu quero e vou agora, não. Tem é. todo um processo. Entendeu? São etapas e você tem que ir passando e respeitando cada uma. Você não Sim. pode pular a etapa etapa. Né? Você tem que ir subindo degrauzinho por degrauzinho ali na aviação e sempre respeitando. Respeitou a aviação? Cara, você vai longe. Não verdade. Tem... Canal do Monteiro botou aqui: ó vai ter voo 0800 para longe do, do Cida. No Caruaru é o show. <laughs> Eu já estão perguntando aí se vai ter ou não. Já querem 0,800. É, tá rapaz, vendo? A gente tem que pagar o evento, cara. <laughs> e o avião voa sozinho. É. E não, não tem combustível, é. não, é? Não é solar ainda, não. Mas assim, vai ter algum sorteio de brindes, tá? Não posso falar agora, mas vai ter. Quem sabe aí pode. Ter um sorteio de um voo panorâmico, né? Olha, galera, olha, galera. Quem sabe? Então, eu, eu ganhei embora. já um, um. Só vai saber quem tiver no evento. Eu ganhei já um, um voo panorâmico com o com foi. Uh -huh. Felizmente, foi num horário não muito, muito legal, <laughs> mas foi massa. Foi legal, foi legal. Mas assim, vai massa. ser legal. E assim, no, no Caruaru Aero Show, vai, vai ter uma diversidade muito grande de aeronaves. Sim. Sabe? Então, o público vai ver de tudo. E vai ver trike. Sim, legal também. Vai ver os, os ultraleves avançados. Sim. Vai ver avião já de pequeno porte. É. Vai ver avião de médio porte. Vai ver helicóptero. Tudo. Vai ver paramotor. Vem uma equipe de Recife de paramotor. Caramba, nossa. Então, assim, vai ver, vai ver tudo. tudo. Vai ver tudo. E assim, no sábado e no domingo de manhã, eu tô organizando uma corda Recife um, uma corda Caruaru. Um voo de revoada. Caramba, eu colocar massa. uns 10 aviões em cima de Caruaru ao mesmo Toma. tempo, ali, a gente vai fazer um circuito ali, voar, dando um bom dia. Tu, ao deve, pessoal, tu deveria tudo. fazer feito o avião daqui, do circo, né? Sair falando. Eu queria muito que o circo estivesse por aqui, porque ele já ia certo. aproveitar e fazer a propaganda. É entendeu? verdade. Daria muito certo. Queria isso. muito que ele estivesse aqui, mas tão longe. Mas tu, tu já viu aquele esquema como é? Vi, vi. Eu tenho um amigo que voa. Já vou para o circo que, que vou. Mas é simples de fazer o, o sistema de som? É assim, não é complicado, não, mas assim, tem que ser homologado. Eu não, não posso entendi. pegar um avião, botar, eita, vou botar é, alto-falante é, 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 aqui gosto. porque vai alterar peso. Sim, sim, sim. Tem um, tem, tem um peso e balanceamento do avião, então tudo vai ser alterado. Então, para você mexer numa coisa, você tem que mostrar, tem que documentar atenção, pra ANAC, aqui tudo certinho, para eles homologarem. Claro. Então, esses aviões que fazem essa a, a parte do circo, Todo ele homologado é homologado para ter aqueles alto-falantes, ah, tem o um alto-falante certo para colocar, né, qualquer um por conta de psicólogo. São mais de um. Geralmente eles usam, não é. Eu acho que não é nem alto-falante, é mais Twitter, né? Sim, sim. Aquela corneta, né? Que é pro som ir lá aquilo ali, se você ouvir de perto, ele é. entra no ouvido e, e sai estourando tudo por dentro, né? Então é realmente um, um, um som para chegar a um alcance, que o avião vai estar tá alto. Fica alto, né? é. Então, Além do, do barulho, isso, que, que é gerado uh -huh. no avião. Tanto é que não tem som de alto-falante, não tem grave. Sim, é. É só aquele fino. Tarantara, tarantara. É. Né? Então, você assim, já decorou, é. é. Eu acho que foi tu que fez esse. <laughs> tana, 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 tana. Tô desconfiando. Rapaz. Circo! Aqui, rapaz, eu tava na varanda de casa ali, quando eu olho, quando eu vejo o bicho tá bem baixinho. Eita! Mas eu tenho amigos que, que já voaram e, e voam pro, pro circo e usa esse, esse e usa esse eu é. ficava na curiosidade dentro. pô será que como é que é mais de um alto falante ou não né uhum. como é que essa questão mas é legal é interessante <laughs> pô. então assim é, no evento é, o visitante ali o público, o público geral vai ter vai ver avião de tudo que é jeito de tudo que é cor Nossa. de tudo que é jeito sabe de várias exibições o grupamento tático aéreo da polícia o GTA sim e é, vai mandar dois helicópteros e um avião. Caramba, velho. Um, um aluno nosso. Vai dar essa quantidade de avião ali, Rapaz. É. É. Mas vai dar, vai dar. A gente vai colocar na grama ali, vai colocar. Vai espalhar bem. Tem ali, os hangars também dos amigos. É, tem hangar que dá pra colocar, mas assim, pela quantidade, vai ser. E vai ter muito voando também. Vai ter muito voando. O dia todinho vai estar ali. Ah, eu vou decolar agora, beleza. É. Claro que vai ter. A gente vai organizar. para não Para não ter bagunça, assim. Lógico, lógico, Todo mundo querer voar ao mesmo tempo, tempo, não. Lógico. Vai ter que ser respeitado. Entendeu? Sim, então, sim. assim, vai para uma hora, ponto. Paraquedismo, essa hora. Pô. Sim, sim. Terminou o paraquedismo. Vamos fazer um voo agora. Exibir as aeronaves. Parou. Vai ter agora o show de aeromodelismo. Sim. Para o público ver. Bem a organizado. Então, vai ser. Não vai ser tudo. E agora? E agora? Não. Vai, vai ter um cronograma que a gente vai seguir. Que vai ser bem. E tem a hora também da escolha da Fumaça, né? Legal, velho. Olha, tua sobrinha, né? Marcela, né? Marcela Calado. É. é, minha sobrinha. Pronto, eu já decorei, rapaz. Já tô é. sabendo na <laughs> ferramenta dele. Ela botou aqui, ó. Sou fã demais. Arrasa-te, tio. Olha, tá vendo? <laughs> um beijo, tio. E <laughs> Renan botou aqui, ó. Obrigado. Como não seria possível sem suas é, incríveis instruções. É, a gente tava falando da questão que ele passou, né? Foi, foi. Terminou o curso, o Renan foi Já lá no outro também. dia e aí. passou a prova em tempo recorde, viu? Em tempo recorde, é. Em tempo recorde. Quando a prova começa acho que duas da tarde. E Quando é... deu umas duas e quarenta, duas e cinquenta, Renan ligou para mim. Caramba. Comandante, passei, professor do caramba, velho. Outra coisa, tem tem datas marcadas, né? Aqui em Caruaru é toda quinta. Toda quinta, certo. Você só consegue marcar a prova da ANAC aqui para dia de quinta-feira. Entendi. Porque aí vem... Um, um pessoal de Recife para aplicar a prova, né? Certo. Outra dúvida que eu tenho. Eu vou ler os comentários de todo mundo, tá, gente? Calma, calma, calma. <laughs> tá tendo comentário aqui, mas eu vou tirando as dúvidas de todo mundo. Mas eu tenho umas dúvidas também. É. é fiz tudo, certo? Para checar, quem checa é um. É um a, gente, a escola tem um checador. A, escola, a própria é. escola tem um checador? Isso, entendeu? tem um checador que ele é da escola e é homologado pela ANAC. Ah, entendi, entendi. Então, quando finaliza tudo, o aluno vai fazer o voo com o checador para ele, ele avaliar ver se tá tudo realmente para ver se você entende recebe seu breve era essa a dúvida que eu tinha porque eu achava que tipo vinha alguém ou não como é que funcionava não, isso não é, a gente tem tá e assim é, geralmente quando o aluno vai para o um voo de cheque, antes ele tem um voo de avaliação para cheque sim eu, eu eu vi falar isso também. então assim é difícil o aluno ir pro cheque e reprovar. Só só depende dele. Só se na hora ele bugar Deu, ou não. ele ficar nervoso demais, que não, geralmente não acontece. É. Claro que o aluno fica todo ele. Não voo de cheque, ele fica Lógico. mais tenso. Porque uhum. ele, tá, ele vai voar ali e vai ver realmente que ele vai ser avaliado. Então, é. só pelo fato de ter o checador ali do lado ali, você já fica tenso, porque o cara tá levando. Você não sabe. É. Tá? Mas o nosso checador é Carlinhos, um abraço, Carlinhos. E Carlinhos, Carlinhos é muito Carlinhos. Car... Carlinhos, Carlinhos é muito gente boa, Carlinhos é muito tranquilo. Ele deixa o aluno realmente à vontade. Isso é bom. Eu é. já tive cheque com um checador. E, cara, o cara não falava nada. Deixava mais tenso ainda, né? Poxa, eu não sabia o que, é que o cara é, tava é pensando. E eu, eu ali, é verdade, voando é. com ele assim, e ele entrou, cruzou os braços, pode iniciar, pode. pode. Só olhando assim a cara Aí assim... tá, eu fui decoler e ele. Não, e ele parado assim olhando, olhando pros instrumentos. E eu voando, olhando para tudo, fazendo tudo certinho, tenso, e o cara tá ali. Aí eu disse: Rapaz, esse cara vai me reprovar, não é possível. Mas eu digo, não, eu tô fazendo tudo certo. Né? Ah. Beleza, fui voando, tudo. Daqui a pouco eu, eu sempre me antecipei. Então eu, eu já voava olhando assim. ele digo, ele vai pagar uma pane para mim aqui eu já tenho que saber, pra não gaguejar é. na hora assim, então já fui me preparando sem ele ver, e eu já, me preparando daqui a pouco, dito certo, ele pane cortou o motor do avião, deu Idle, né vai pousar a onda, eu vou pousar ali, vai pousar não, né, não é só simulação isso, a gente fazer uma simulação Lógico. mas vai até baixo pra ele realmente ter a certeza ele vê que você vai conseguir pousar sim, sim. quando ele vê que a altitude tá boa que você vai conseguir pousar, ele na hora já, pronto, arremete pode arremeter Aí beleza, mas o cara não falava nada, então isso deixava mais tenso ainda, entendeu? É e quando você mas, tá ali com a pessoa conversando, é novo, quando você, vai... você tá com a pessoa conversando ali, tá ali preparando, não isso tá tranquilo, é não, isso aqui, porque assim, a aviação é muito tranquila tem... eu fico eu fico arretado quando eu vejo pano pretagem na aviação, eu fico muito chateado, porque bicho, assim, é o, o meu pensamento, é. se eu tenho um conhecimento, eu recebi esse conhecimento. E eu alguém, não nasci né? com esse conhecimento. É, justo. Então por que, é que eu não vou repassar Lógico. esse conhecimento? E tem muita dúvida, né? Eu vejo que é um, um local que assim, muita gente que está iniciando tem muita, muita, muita dúvida. Muita mesmo. dúvida. E assim, o um aluno, geralmente, ele vem, pra... ele vem todo tenso. Ele vem. Olha, como ele disse, olha, fique tranquilo, que você está no momento de errar é agora. É. Você está aprendendo. Então erre. Porque se você não errar, como é que eu vou trabalhar? É verdade. <laughs> se você acertar tudo, como é que eu vou. Peraí. Lhe ensinar. Como é que eu vou lhe ensinar? Então, sim, fique tranquilo, o um momento e agora e eu vou lhe ajudar. Eu tô aqui para ajudar. É. Não tô aqui para lhe punir. Tá? Porque tem instrutor, tem gente que tem aquela, aquela cabeça que que tem que punir o aluno. Cara, é. Tu, tu é instrutor, tu não é rei de nada, não. Tem que ajudar o aluno. Tu, o cara tá ali, se ele tá, se ele tá na condição de aluno, independente de ser piloto privado ou piloto comercial, ou instrutor de voo, ele tá aprendendo. Então, você punir é muito, é muito, sabe, desumano. Eu digo até assim, é desumano você chegar e o cara tá aprendendo e você começar a punir. Eu digo que eu passei por isso. Eu peguei é, instrutor é, que eu dizia, é muito porra, difícil, eu dizia, caramba, velho, o cara, em vez de me ensinar, ele tá me lapiando. É. Em vez de ele mostrar. Então, eu aprendi muito com, com relação a isso. Eu, caramba, isso eu não faço com. É. Eu vou ser instrutor isso eu não vou fazer com um aluno meu, não. Isso é muito chato. Isso Mas... desmantela a cabeça do aluno, cara. É. Entendeu? Porque já... em vez de ele aprender, ele de ele aprende aprender o cara já vai para outro voo se sentindo um bosta. O cara vai dizer, porra, sou fraco, sou ruim, não consigo pegar. Então a intenção não é essa. Então, assim, eu gosto de ajudar. Gosto de pegar o aluno e mostrar: é assim, errou, ó, oh, não é assim não. É desse jeito aqui, vamos, vamos tentar dessa forma. Vamos tentar desse jeito, é dessa forma, desse jeito. Porque eu quero que ele tenha conhecimento mais do que eu tive, mais do que Verdade. eu tenho. Entendeu? Então, conhecimento não é uma coisa que você tem que prender, Você não, ah, eu vou, vou morrer com. Eu vou passar pra ninguém, não. Vou morrer com esse conhecimento. Que é isso? Isso é egoísmo demais, entendeu? Então, assim, é, é, eu gosto realmente de, de, de pegar o cara, independente do, do estágio que ele esteja, do, sabe, da maneira, do tempo dele de aprendizado. Mas é ensinar é assim, é assim, é assim, é dessa forma. Vamos lá. Errou, tem problema não. Tá aqui para errar, entendeu? É. Vamos de novo. Só não então, pode errar sozinho, quando você tiver Só não pode errar. Não, mas daqui para lá, quando ele tiver sozinho, ele já vai estar tá, é sim. Já vai estar. Tá. Porque assim, o aluno ele chega um paralepípedo. Sim. Então, então eu vou lapidar, ter né? que lapidar para do já é mais complicado do que pegar, é, né? <laughs> é mais rígido ali, então ele realmente chega ali, para você transformar ele num diamante ali, num formato de diamante, demora um pouquinho, mas chega, mas dá para lapidar. em Todo ele, dependendo do tempo, dependendo da idade, dependendo de tudo, todo ele dá, vai, chega, chega a, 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 a conquistar, a ser piloto, entendeu? Então é, isso aí é... É tranquilo. Então, assim, é, não gosto de pano, de pano pretagem. Não gosto, não gosto. Já passei por instrutores que, porra, fazia, isso. fazia e, e sabe aquele. E se sentia mais que os outros, que é isso, cara. É. Aí quando vê a roda gira, daqui a pouco tu tá precisando de mim. Desse jeito, é. Daqui, a pouco, daqui a pouco tu vai estar tá pedindo emprego pra mim. Tu que botou pra, pra Ferrar em mim aqui, vai estar tá pedindo emprego pra mim, e aí? O pessoal não acontece pensa acontece nisso, entendeu? Então, acontece muito, é verdade. Enfim. Olha, Andrei Yuri, lá de Campina Grande, né? Vou aqui, ó. Voar em chuvas intensas, com muitos raios, é perigoso e como é, proceder? Andrei, voar com chuvas intensas e com raios não é para estar voando, não. <risos> <risos> Isso é para você ficar no chão. Eu sempre digo, ó, decolar é uma opção. A gente decola se quiser. É verdade. Pousar é uma obrigação. Se tu decolou, tu vai ter que pousar. É. Por que é que eu vou decolar na chuva? Tendo raio, tendo trovão, tendo... Eu vou fazer o que ali dentro? Isso é verdade. <laughs> ali é o lugar dela. Ali é o lugar da chuva. Ali é o lugar do raio. Deixa ele lá. Eu tô aqui, ó. A gente tem um ditado que diz, chuva no ar, avião no hangar, piloto no bar. É. <laughs> Então, não pensa em voar em chuva, em trovão, em raio, não, que isso aí não, não, não vai, combina é, muito, não. Não vai dar muito certo. Dá, não. Não, dá Mas não. se por acaso você estiver viajando. Em um avião comercial, Isso, e tiver acontece, uma chuva, acontece, raio e tal. Acontece. O avião é todo preparado Isso, com equipamento. Tem para-raio, tem tudo. Isso é um avião grande, avião, avião comercial. Grande. É justo, justo, Entendeu? Então, assim, e eles ali, independente do tempo, ele tem aquela rota diária, ele não faz, não, peraí, como é que tá lá? Tá chovendo muito, não, não vamos decolar, não. Não, ele tem uma rota a ser cumprida, tem um horário a ser cumprido, então, independente. Se não dá para pousar ali, ele vai pousar no, no aeroporto de alternativa. Justo. Entendeu? Mas assim, ele tem que ir. Entendeu? Então, e o avião é todo ele preparado e o pra avião, isso, é. Um Boeing, um Airbus, ele aguenta. Não é, vai pegar um avião menor e. e querer botar dentro Justo. de nuvem, não, que não dá muito certo, não. Justamente. Então, é, não fico preocupado se, caso você viaje né, em um avião maior, não vai ter nenhum tipo de problema aí. Uh -huh. Enquanto é isso. Não faça isso num avião menor. Em é, um avião de fa... instrução, a gente não vai fazer isso, não. Vai não, deixar ué... a chuva lá. <laughs> Só olhando pra chuva cair. É, exatamente, deixa ela, admira ela de longe. <laughs> Falando em chuva, é, essa semana eu acho que foi, acho de deu uma chuva tão forte foi, aqui o Caruaru foi. deu uma chuvaradinha, forte, assim, forte, forte. Uhum. E eu no chão, aqui. e deixa, é, no chão, deixa no a chão chuva no lá. <laughs> não, não. Mas acontece você tá voando e começar a, a chover. E pegar uma chuva pode acontecer, e pegar uma, uma camadinha. Então a gente, a gente tem que analisar, né? Sim. ver se a chuva é pesada se não é se dá para passar ela Sim. se não dá a gente vai analisar a visibilidade vai analisar a intensidade da chuva tudo isso aí então vai desviar Ah, essa aqui tá muito pesada para eu vou desviar Ah mas tá em cima em cima em cima em cima da cidade tá muito pesado não dá para ver a cidade volta vai é. para outro canto vai para alternativa entendeu Legal. porque o avião a gente tem que sair com combustível do ponto A para o ponto B e do ponto B pro ponto C, a gente não pode sair. Ah, eu vou sair daqui para Garanhuns. Esse é e se lá der errado? E só com combustível para ir para Garanhuns? Não é. pode fazer isso, porque e se lá a pista de repente um avião antes pousou errado lá e deixou a pista impraticável? É verdade. E aí tu vai fazer o que? A pista interditada? Aí é só rezar. <laughs> é verdade. Então aí você tem que ter, que esse, ter o combustível de plano. alternativa, no mínimo, para voltar. ou para outro canto. Então Sim. tem tem todo esse, aí o piloto tem que, aí vai do piloto ter esse julgamento, né? É aquele duplo cheque, né? De você estar tá Isso. Sempre ligado. Isso. Para não ter nenhum problema. O piloto também, ele não pode voar confortável. É. Piloto nenhum, ele ele Você não, não voa, não voa não é, pode é voar a paisagem livre. Não pode voar ah, confortável. Voando, é você tem que estar tá gerenciando as coisas, você tem que estar tá vendo, você tem que estar tá vendo o melhor local para pouso. Muitas vezes eu tô voando com os alunos, verdade. E, e principalmente quando a gente está fazendo navegação aqui não quando decola eu já sei mais ou menos cada ponto se der algum problema onde eu posso pousar eu já tenho isso mapeado já na rota toda porque a gente decola e já sabe tudo contorno um monte bom Jesus O morro bom Jesus tu e vai para você vem aqui em cima isso é exatamente e é, e a gente vai para cima do autódromo ali Sim. a gente treina ali em cima do autódromo porque aí usa também a BR como referência Legal. sabe para algum, algumas manobras e treina em cima do autódromo. Por que o autódromo, o autódromo de Caruaru? Porque ele é um pouco mais afastado, um pouquinho de nada. Que de cima certo. do autódromo a gente tá vendo o aeroporto também. Mas ele é um pouquinho afastado certo. do aeroporto, da perna do vento, daqui de Caruaru. E se der alguma pane no meio do treinamento, dá para pousar no autódromo? Sim, é. Entendeu? Então a gente treina lá porque a gente tá treinando em qualquer coisa a gente tem aqui. Um local. Um local ou... seguro para pousar. Pra que dá para pousar. entende-se então, assim, você tem que. O piloto ele tem que. Ele não pode voar confortável naquela, olhando pro. passeando, olhando para o ar, olhando para o. Ele tem que estar tá ligado, é. tá ligado, ele tem que estar tá monitorando os instrumentos. Porque do qualquer avião. hora pode. Qualquer hora problema. pode acontecer alguma coisa. Hein, você entendeu? tem que estar tá preparado. Você vê carro zero, bate motor. É. Acontece. Então tem uma mais, uma, uma probabilidade ali pequena, mas tem, mas pode acontecer. Então, assim, tem que estar tá seguro no avião. Ué. É. Davidson Alex botou Uma água. Uma aguinha pra ele. O bichinho tá com sede. <laughs> a gente falando muito o cara vai seca a, a, a garganta, mas é normal. É, falando nos comentários aqui, ó. É, voando de drone Caruaru é, Tá aqui também, marcando presença. Alô, alô. Davidson Alex também botou um boa noite. É, deixa eu ver mais aqui os comentários. Boa noite, Davidson. Ó. Papa Charlie Golf botou aqui. Eu me convide para o podcast para falar um pouco sobre o conteúdo aeronáutico é, entre live que Ah é massa, escrever, né? é massa, é muito e... legal. Eu tive lá na, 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 no, na ele chama na laje, né? Uhum. Cara, para quem gosta de aviação, para quem gosta de avião é massa. É o lugar. Que massa. Ele véio. tem a laje ali na cabeceira da da Uno 8. Sim. Ali em Recife. Você vê os aviões, você vê o. É, rapaz, é fazer, tem uns vídeos aqui, é, é, é top. É que top. Massa. Tá mais que convidado já pra gente bater ba um papo no Paulo. podcast. Vamos embora, vê e... tá convidado aí, Paulo. Tu vai me dar o contato dele pra gente vou, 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 fazer vou, vou, esse. Vou passar o Instagram dele aqui. Venha pra cá pra gente bater um papo. Vem legal, ele vai, tá, ele vai estar tá aqui no evento aqui fazendo. Pronto, a, a, a gente vai ter esse contato também aí no evento. Joia. E vai ser massa. É legal, legal demais, velho. Vando -dron e drone Caruaru e também para você ir lá para laje, lá para você, rapaz, é. Quero ir também, é isso quero olha aí, Paulo, leva, leva a Mateus lá na laje. Vamos -se embora. Foi beber uma água aqui também, porque. <laughs> e... olha tem a, tem a foto. Mais é a cara, é... você Gostasse? Demais, cara, demais. Chegasse aqui, aí tem a surpresa. Tem a Vamos surpresinha fazer. aí, ó. Ficou aí a fotozinha. Show de bola da gente. Eu ah, gosto muito caneca de caneca. Tu tenho, gosta? Tem. O Cida me deu uma caneca. A BrasFlight tem lá. lá em casa Sempre. Tem caneca. Sempre, sempre. Sempre gosto. Tomar um chazinho. Eu gosto muito de tomar chá. Eu com, também com gosto de esposa. chá. Eu não gosto é. de café. Tá eu feliz, amo café. Né? Eu já não gosto. Eu amo café sem açúcar, sem nada. Tá feito meu pai. Ele toma só café sem é, açúcar. Só toma sem açúcar. E Nossa. chá. Em casa, minha esposa, vamos tomar um chá, vamos aí. Sempre é na canequinha que mantém bem quentinho ali. Eu gosto muito. Que massa, velho. Tu se tornou piloto privado quantos anos? Quantos anos? É, eu entrei na aviação eu tinha 27 anos. 27 anos. E tu tá quantos anos agora? Eu Tô com 28. É. Isso é verdade, né? É. é, é, é 27 eu fiquei de tipo, pé. Tô com 40. 48. Não parece, esse não, velho. Né? Diga que parece menos, pelo parece Deus. Parece menos, é. Lógico, lógico. Mas parece é, mesmo. 40. Esse ano eu 40. Aí tô um pouquinho já rodado. Já passei pela aviação agrícola. Foi, tu falou fiz também. Fiz uma safra. Eu, eu acho muito massa e tu falou é uma um adrenalina é uma aventura. Uma adrenalina é coisa louca agrícola é porque é muito massa é, é, como diz é faca na caveira agrícola você tá com os dois pés os dois braços os dois olhos trabalhando ao mesmo tempo você não para não Olhando para as duas barras, olhando para o pé, olhando para o GPS, botando o avião Eu no lugar, é loucura. Agora uma aviação, massa. Eu gostei muito. Além de, aí, é, igual tu falou, está né? voando ali a 2, 3 metros de altura. Dois né? metros de altura, dois no, no de máximo, altura. dois metros. É. Porque quanto mais baixo, mais você é, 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 tem a certeza que, que o produto vai, vai... vai, vai ali ah. para a plantação mesmo. E se, tipo, se você tiver muito alto, ele pode. Média de velocidade? Velocidade é, na agrícola é 210, 220 km por hora. Por oh, aí. Estão vendo? 220 ah, nessa média. A é dois rápido, metros. De... A dois metros. De altura não, você e... não pode. Não pode errar, qualquer coisinha sai você E outra, na agrícola, é... por hora você faz uma média de 10 pontos de decolagem. É puxado, velho. Mas você aprende é muito também, né? Demais. Porque a pista que a gente opera não é pista boa. É, é pista de barro, é pista que tem buraco, é pista que. Rapaz. Tinha cada pista que eu olhava assim, meu Deus do céu. Teve uma fazenda que assim, eu, eu fui a, a, a sede da empresa que eu trabalhava era em Balsas. Sim. Aí, como eu não conhecia aquela região, o que é que acontece? O, o gerente da fazenda, o gerente da empresa chegava e fazia, ó, oh, tem essa fazenda aí pra ir, para pulverizar lá 500 hectares. Aí, onde de ele, tá? aí, a latitude, longitude. Aí eu plotava a latitude, no longitude no GPS, pum! Ele dava a reta, é lá, é lá, vou seguir o GPS, vou confiar no GPS, é. né? Pegava o avião e ia embora. O, o Badeco que ia me acompanhando, ele ia no carro, levando o material, tudo, e eu ia, pegava o avião e ia, sem conhecer, sem saber, né? Às vezes eu chegava na fazenda e o GPS deu aqui Porque a fazenda você identifica porque sempre ao redor tem eucalipto, né? Que eles plantam para ficar cheirosinho é. Porque o restante é tudo descampado É né? tudo plantação, é soja, milho, aquele negócio é. todo Aí teve uma que eu cheguei o GPS já deu aqui Eu disse, cadê a pista? <laughs> aí eu olhando, olhando, procurando assim Porque a fazenda são gigantes, né? Eu, caramba, e rodei, dei um voltão assim em assim, cima. Cadê a pista dessa fazenda? Porque você só vê o, a estrada onde passam os tratores, sim, sim. né? O caminhão, os tratores da fazenda, tudo. Eu disse, cadê essa pista aí? Resultado, eu digo, rapaz, não é possível. Aí disse, não, vou dar uma. Um rasantezinho aqui pro pessoal ver que eu cheguei, que o é. avião chegou e, e que, pra alguém indicar. me indicar, né? É. Aí fui, dei uma baixadazinha, dei um, um rasante assim já e já subi já pra mostrar que eu cheguei e fiquei olhando. Aí quando eu deu festa, saiu um cara correndo dentro da fazenda, <laughs> sacudindo o braço lá. <laughs> é. Aí pegou, fez assim, entrou no carro e saiu. Aí eu dei outra volta e olhando para onde ele tava indo com o carro. Aí eu dei outra volta, ele só saiu da fazenda, parou na piste... o carro na, na ponta do coisinha lá e ficou fazendo assim, ó. <laughs> aí eu disse, poxa, e eu é vou aí, pousa. Não. não, não é possível. Eu vou pousar no lugar onde o, o, o trator passa, o, o caminhão passa nessa pichinha estreitinha, aí o cara... Aí eu baixei, aí fui baixando. Arrudeando, baixando nele assim. E ele... É aqui, aí eu... Meu Deus do céu. <laughs> aí eu fui, alinhei e pousei. Mas pousei que... 10 centímetros por um lado, 10 centímetros para outro, já tava batendo na soja. cara Rapaz, é muito tenso. A agrícola é muita aventura. É muito tenso. O voo é bom. O voo é massa da agrícola. O que eu não me adaptei na agrícola foi a, a, a distância e a saudade da família. Porque você passa seis meses numa safra. Verdade. Socado dentro das fazendas. Sem ver a família. Mas sem... o retorno financeiro é bom. O retorno financeiro é bom. É bom, mas aí você tem que pesar. É. Se sei. vale a pena ou não. É, quando eu voei na agrícola, eu voei, eu fiz a safra 2013-2014. Foi em 2014. E assim, na época, exatamente 10 anos atrás, Pai. tinham várias fazendas, pelo fato de ser muito longe da cidade, muito longe do mato, que não tinha nem sinal de celular. Caramba. Então eu tava lá na fazenda, às vezes passava 10, 12, 13 dias sem falar com meu pai, com minha mãe, sem saber como é que estavam, sem saber como... Não pega sinal. Assim, é. Hoje eu não sei mais como é que... Hoje com certeza já deve ter... Hoje, e, dia... e hoje tem agora internet via satélite. Via né? satélite, exatamente. Hoje com certeza já já acabou com essa com essa, com, esse, com essa fase. Mas assim, eu disse, caramba, aí às vezes quando eu conseguia ligar, eu às vezes terminava a, a, o... o... A área que tinha que fazer naquela fazenda, aí quando eu voltava pra Pra empresa, aí é que eu ligava. Aí minha mãe, ah, pai como é que você tá Bicho, e se eu morresse nesse negócio aí? Ninguém é. ia saber. É. Entendesse? Então isso foi que, que me não, isso aí não, não é para mim. Tem não tem dinheiro no mundo que paga não, se você tá distante. Isso é bom para quem é do mato. É. Para quem é do mato, para quem é desprendido de família, para quem é massa. Vai ganhar dinheiro. Pô, quem vai, ganhar, tal, né? vai ganhar bem mais do que uma linha aérea. Do que um piloto de linha aérea, entendeu? Mas assim, o risco é total. O risco é o tempo todo. Você tá voando no risco. Você decola, tá em risco. Entendeu? É, a pista é muito precária, tem muita pista. Mas de carro, acontece muito acidente. De agrícola. É. Demais. Demais. Todo mês tem acidente. Caramba. É porque aqui, como aqui não é o forte. Aí a gente não, não sabe tanto. Né? A gente não tem sabe é. não sabe tanto. Mas quando você puxa lá pro lado de Mato Grosso, pro lado de Roraima, sabe? Pro lado de São Paulo Interior de São Paulo ali, é muita plantação. Goiás, muita plantação. Ano passado agora eu levei um avião daqui para Primavera do Leste, Mato Grosso do Sul. Mato Grosso, Mato Grosso do Sul não. Rapaz é encantador aquilo ali. É Encantador. Tem uma hora que você voa que você tá só em cima de fazenda. Caramba. Termina uma fazenda, você vê outra. Você vê dezenas de pistas assim ao redor. Entendeu? É encantador. Sabe, onde eu posei lá no aeroporto de Primavera do Leste? Pô, é... só olhava, era avião agrícola para tudo que é canto, E tudo que é tamanho. Airtractor, Ipanema, tudo que é tamanho, tudo que é. Caramba, isso aqui, mano, já passei por isso aqui, quero mais não. <laughs> e hoje em dia, pô, com filho, você com... tá doido. Você passar seis meses socado aí dentro da fazenda, não. Duas coisas que tem. Que tem dinheiro não quer, né? que... Não. A agrícola nem e, o paraquedas. Para né? não, quero voltar. Já, já passei por essa fase. Será que dá, o papai daqui já uns já me dias abençoou. não vai querer também voo de instrução e tal? Não, isso aí é assim, é mais, é mais light. É mais tranquilo, né? Mais tranquilo. Mas tranquilo. Então assim e também tá perto da família. Eu tô perto tá? da família. Eu também não faço só. À vez ou outra aparece um um, um, um serviço que pronto. Eu, em 2022 eu voei na Bahia na campanha da doutora Raíssa Soares. tá então eu passei um mês lá em Porto Entendi. Seguro voando para ela levando ela fazendo a campanha para tudo que é canto, entendeu? Legal. Não fiquei só aqui. Da vez em quando, ó, tem um serviço extra aqui. Vai levar esse avião ali, vai. Sabe, eu então, isso é, é, eu sempre vou. Sempre ah, é. Levei um avião de Fortaleza para Santarém, no Pará. Caramba. Agora teve uma hora que foi um pouco tenso. Porque teve um, dois trechos que eu voei mais de quatro horas em cima da mata amazônica. Então, assim, a, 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 rapaz, tem muita história. É muito senso, né? Porque vocês é falaram. A gente mata, vai mata, até mata, amanhã mata. de manhã aí com, com, com mexer, esse né? vai, Vamos embora. <laughs> tem muita história. Rapaz, eu, levei, eu fui inventar de levar um avião para Santarém, no Pará. O avião, ele tava há oito anos sem funcionar. Tu é doido isso. Oito <laughs> anos sem funcionar. Aí, beleza, vamos. Eu passei. Com um mecânico 22 dias no chão, só tirando pane do avião. Todo dia aparecia uma pane diferente no avião. 22 dias. <laughs> 22 dias. Eu já estava no limite de fazer. Eu tinha que fazer o voo de teste. E esse voo de teste tem data para acontecer. E a gente tirando pane. E aí daqui a pouco uma, sanava uma pane, vinha outra pane. Aí daqui a pouco sanava, sanava a pane e voltava aquela a mesma pane então foi uma aventura bem bem tensa no começo e a pista que eu tive que decolar a pista tem 560 metros só com obstáculos terminou a pista casa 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 não tinha plano Opção. B dizia assim não se eu decolar der uma pane não dá para ir não era casa de alguém Entendesse? aí eu digo rapaz negócio é de... e, e assim o pior é chegava um Aí dizia: Tu vai, tu vai levar esse avião aí, é? Digo, é, vou levar esse avião lá para o Pará. Cuidado. Cuidado que esse avião é tiquinho. Tem um tiquinho de cada avião dentro desse avião aí, tem. Eu, rapaz, velho. <laughs> rapaz, faz isso não. Eu, não, cuidado que eu conheci esse avião, eu digo, rapaz, velho. Mas Papai do céu abençoou e cuidou. Papai do céu, o Arcanjo Miguel, Tá sempre comigo, São Bento, e tá, me, me, me abençoa, porque tem muita situação que eu digo, rapaz, depois eu paro, paro Como é que é? eu fiz e deu certo? O avião. quando eu é, Antes de decolar, o avião tinha seis cilindros. Só que um cilindro ele estava com 43% de potência. Mas o avião tá com seis. Tem seis cilindros. Então assim tava tranquilo. Sabe? Pra você, e dava pra. Aí eu digo, não, beleza, eu vou levando. Ele vai ajustar aí. Eu vou levando no avião tinha feito motor, apesar de tá muito tempo parado aquele negócio. Mas aí eu decolei ainda de, de, de Fortaleza. Ainda voei 12 horas em cima de Fortaleza. Antes de seguir que viagem. Pior. 12 horas. Não, e o pior. aqui, pane, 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 pano, na pista curta, né? Aquele negócio todo. No dia que eu tive que decolar isso, não. A... Deu um pontinho aqui, não tava 100%, mas tava 90%, vamos decolar. Aí o mecânico disse: Rapaz, é melhor tu ir só, porque tu vai estar vai tá mais leve o avião. Eu digo, e só nada. Você vai comigo. <risos> <risos> ele não vai tava comigo, muito comigo. É. Você vai comigo. Se cair, vai cair aí você, meu amigo. Mas você vai comigo, você tá mexendo esse avião. É. Aí ele olhou pra mim: não, rapaz, é melhor tu ir só, comandante. É melhor tu ir só. Eu digo, não, e só não, você vai. Lá de Fortaleza, ele. Aí, resultado, quando eu alinhei o avião, a pista curta, alinhei o avião, tudo, joguei flap, aquele negócio todo. Aí eu olhei pra ele assim, ele chega, tava tenso de hora, assim. Ele tava tenso olhando assim, aí eu disse: Agora eu vou, viu? Aí ele: Vai, vai. Aí eu disse: Segura, que agora eu vou. Aí potência máxima, pronto. Quando eu tirei o avião do chão, o avião foi subindo, aí eu Aí comecei a dizer, ah, o avião tá sem tendência, o avião tá bem redondinho, papapá. Mas só que aparecia outra pane, aí a gente voava em cima do Fortaleza, daqui a pouco pousava, voava, voava, voava. Quando eu decolei, quando eu disse, não, agora deu bom, deu bom, beleza, então agora eu vou para São Luís. Quando eu decolei que fui para São Luís, eu perdi o alternador. Eita. Beleza. Três horas e 20 de Fortaleza para São Luís nesse avião. A coisa boa, a hora boa foi que teve uma hora que eu voando, voando, já tava ali só olhando pros parambas, aquele negócio todo. Daqui a pouco, quando eu olhei pro lado, quando eu vi aquele banco de, de dunas, eu tava em cima dos lençóis maranhenses. Caramba, que Aí eu massa. disse, caramba. Isso tu sozinho? Eu sozinho. Eu e Deus, né? É. E eu, caramba, isso é o lençóis maranhenses. Aí tirei uma foto. Aí quando eu tirei uma foto, fui, foi pra confirmar o local. E quando eu vi, aparece, né, em cima ali é. lençóis maranhenses. Eu, caramba, lençóis maranhenses mesmo. Aí comecei a tirar foto e tal. Cheguei lá, mas foi por pouco, por mais eu acho que 10 minutos de voo eu ia perder a bateria do avião. Eu ia perder porque tava sem alternador, tava sem carregar. É. Tava sem recarregar. Então eu fui, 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 a minha preocupação não era nem essa, a preocupação é que eu tinha que, que manter contato com o controle, Lógico, é. né? E eu vim daquela chuva, São Luís chove todo dia, né? Impressionante aquilo ali. Todo dia chove. Tem alguma hora que vai chover. Nunca até vai vai terminar amanhã né? Chuva forte com raios intensos. Com raios intensos, exatamente. <laughs> desse jeito. Aí, resultado, fui pousar em São Luís. Quando eu posei em São Luís, no outro dia que eu fui decolado, pronto. O, o alternador estava limpando. Eu passei mais cinco dias em São Luís. Para ajeitar. Para ajeitar. Aguardando ajeitar. Aquele negócio todo, beleza, tal, tal. Aí, depois que ajeitou, eu fiz São Luís. É... Caramba, esqueci o nome do. Paragominas. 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 Aí, posei em Paragominas. Eu aí de Paragominas pra, pra Santarém. Aí, antes eu pousei em Altamira. Altamira. Rapaz, eu nunca vi tanto índio na minha vida como tem em Altamira. <laughs> o lugar pra ter índio, índio, só pô, os cabas são invocados, viu? Os cabas são invocados. Yeah. Você vê aqueles índios com aquela. Rapaz, a cultura é muito é muito ah. bonita, cara. O cara botou. Quando eu pousei lá. Na saída da, da, da pista dele lá, você vê logo o, o, o a Funai. Bem grande. Aí ele disse: Já tinha vindo aqui? Eu disse: Não, nunca vim pra aqui pro lado norte, não. Ele fez: Agora tu vai ver índio. aí, ó. Tudo que é canto na cidade tem é índio. Que eles eles pegam os índios na tribo, de avião, leva pra lá, pra cidade, para eles levaram pro médico, sim, sim. sabe? Pra, pra eles terem médico, ter acompanhamento na Funai, e para lá e depois levam de volta. É índio que só a gota, Ele chega. Ele fez e não olha muito para ele, não fica encarando não que eles são brabos é, Eles, de eles são ruins, então ele vai perguntar aqui É, não sei o quê, aquele negócio mas, porra, mas você vê de perto Aqui em Pernambuco não tem índio raiz não Não é igual de lá aqui não Aqui é índio da Shopee. É. <laughs> lá É, de verdade, é índio, né? rapaz, é índio de verdade mesmo Você vê mesmo aquela Você olha, porra, via na televisão Via na, no no, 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 livro, no livro, realmente É, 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 é índio Aí, mas aí, a, a, o lado, a hora tensa, era quando tinha que sobrevoar a Mata Amazônica. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Eu não podia subir muito. O avião tava com, com uma pane no horizonte artificial. Que o horizonte artificial é o coração do piloto ali. É. Se entrar numa nuvem, você se não, você não, não tiver o horizonte é, você artificial, se você se perde. Então, na nuvem, quando você entra, você vê ali o se ângulo o das tá. asas e se o avião tá beleza, né? E você tá vendo, se o seu avião tá com tendência, se vai para a direita, se vai para a esquerda, se ele tá caindo de asa e você mantém retinho ali. E eu estava tava com pânico desse instrumento. Então eu não podia entrar em nuvem nenhuma. Então eu tive que voar baixo. E na mata chove todo dia ali também. Então eu tinha uma camada de nuvem, tinha uma camada de nuvem gigante que eu tinha que ir. Embaixo dela e em cima da mata. Eu tava a mil pés. Eu tava voando. Eu, eu, eu atravessei um pedaço da mata amazônica a 300 metros de altura, vamos dizer assim. Então eu, eu, eu ficava olhando assim, ó. Tinha hora que eu dizia, não, não vou olhar, não, para não ficar. Não, não, não causar pânico aqui, porque dá, dá pânico. pronto onde tu olha, não tem nada Não tem só nada, mata, é só né? verde. E quanto mais verde. Tu olha, tô falando. E eu, que... eu fazia, pô, não vai chegar na a cidade não, pelo amor de Deus. Eu ficava, meu Deus, e eu olhava assim para os instrumentos, dizia: "Não, não tussa não". Eu olhava para o e dizia: "Não fale não. Não é. fale não, que aqui não tem não tem, não tem lugar para ir não, é não dá nem tempo de terminar o Pai Nosso". Entendeu? Tem e, um piloto aqui de Caruaru que acabou falecendo, foi num acidente, ele era foi. Foi lá em Roraima. Eu eu tava até vendo uns ele foi filmar. aluno nosso, ele fez o um PP foi? com a gente, Paulo Fly. Foi. Aí ele. Eu acompanhava ele no, uhum. no Instagram e tal. E ele filmando também, voando, só mata só Isso, e mato, pronto, mato. ele foi pra Roraima. Eu ele foi matar. pra área de lá. Então, assim, só nesse translado que eu fiz no avião de, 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 de Paragominas pra lá, pra Santarém, é muito tenso. É muito tenso. Você voa Jato, você vai, ah, você tá lá em cima. É. Beleza, mas você tá voar, entre as nuvens e a, e a mata, e você tá olhando tudo. Vez ou outra, eu via um buraco, tribo de índio. Rapaz, eu ficava olhando, rapaz, velho, Não isso é sei. verdade. Tem gente que vive no mato. Tem gente que come animal que tá aí. Rapaz, velho, é impressionante. Você vê pela televisão, Coitizada, você né, vê aquilo, mas vê. A distância e tal. A distância, então eu olhava assim e dizia: Meu Deus como é que pode? Como é que pode ter vida aqui embaixo? E eu olhava e ficava olhando assim: dizia, rapaz, tem leão aí, tem, tem onça, tem tudo. Meu Deus, não, não, não para esse avião aqui, não. Pelo <laughs> amor de Deus, que, que não vai dar bom, não. Porque até para resgatar, até para pegar é, você complexo. ali é complicado. É porque as árvores são 50, 100 metros de altura. É, você não tem noção. Quando né? cai, ela faz isso e fecha. É. Então não dá para ver nada, não. Eu ia virar índio ali se vivesse. É. É <laughs> Entendeu? Mas assim, foi muita. Graças a Deus, tô, tô aqui pra contar. Graças, Graças a, Deus, foi, a Deus. Foi bem tenso. Então, vez ou outra, tem uma aventurazinha na minha vida. Sempre faz parte aí. Que... Isso é massa demais. <laughs> Olha, tua, tua irmã já falou assim, ó. Meu comandante, beba água pra é, se hidratar. Tá vendo? Tu tá nada, Tem que dar água pro comandante aqui, <laughs> rapaz. Pra ele se hidratar. <laughs> Papa Charlie Golf, já tô aqui, ó. Parabéns pelo podcast. Qualidade Impecável, muito obrigado. Já está convidado também para participar do podcast. Vamos conversar aí para a gente marcar para tu vir para cá. Pra é, gente bater Paulo um vai estar tá aqui, mas... tu também vai, vai fazer a cobertura do, vou, vou do sim, evento. Olha né? aí, Paulo. Vai conhecer Matheus aí no evento, vai estar tá aí, sim. vai trocar. Quem sabe faz até o podcast, mas vai ficar cansativo, né? Mas já. Ah, fazer aí, um ele... evento, fazer o cobrir, é. vai dar. Tu vai ver quando vai. o dia todinho é. lá no sol. É. É. <laughs> Mas aí é vocês marcam. Aí vai ser bem legal trazer o Paulo aqui também que ele tem um conteúdo bem bacana lá no no canal dele. É... O outro Paulo já botou aqui, ó. É... Com muita alegria estaremos pres... é... presentes no Evento. Aí ele botou aqui. Paulo Caxias do Sul. Ele ah, viu, do Paulo Sul. Caxias do Sul. É. Eu acho que. Paulo. Deixa eu ver aqui. Quem me falou de Paulo foi Joi, Joi Ferreira. Sim. Acho que tu bateu Joy... Não, é, foi no <laughs> é, Eu acho que Paulo, ele é. Deixa eu ver aqui. Paulo Léas, ele aqui. é. Deixa eu entrar no. Caxias do Sul, tá vendo? Vai estar tá participando também. Isso, então vai, é vai isso mesmo. Ele tem todo... fábrica de hélice. Fábrica de hélice, aí Isso, é. lá no Rio Grande do Sul. Caramba, que massa. Então, ó, vê a, o, a proporção, o tamanho do evento. Do evento então, é. vem, vem gente do Rio Grande do Sul, vai ser muito bem-vindo, viu, Paulo? Será muito bem-vindo aqui, vai ser muito bem acolhido aqui por nós aqui. E vai prestigiar um evento realmente de... De muito, de muito bom gosto. Não é, não sou, não é porque sou eu que estou organizando, não, é porque realmente a gente está caprichando aí para receber todo mundo bem. Sim, sim. É, Michel Oliveira botou aqui, ó. Michel Oliveira. Michel Oliveira é ele... o dono do Cida do Centro de Instrução e de Desenvolvimento Aéreo. Aí, tá vendo? E aí, ele, ele botou aqui, ó. É, ele botou que é do centro, né? Desenvolvimento Aéreo, vamos sortear dois voos panorâmicos. Aí, ó. Vai sortear os dois aí, voos. aí, pessoal, galera. pronto. Já tem voo panorâmico a ser aí, sorteado lá pelo CIDA. Vai ser. O CIDA é um patrocinador nosso, é um parceirão nosso. É do aula teórica Sim. lá no curso de piloto privado. E eles vão estar vão tá com o stand deles lá Legal. também, vão estar tá contendo. Então, o que o CIDA ele tem hoje tem o curso de piloto privado, curso de piloto comercial, instrutor de voo, comissário. Vai começar Foi o curso mesmo. de comissário. Agente aeroportuário, então ele tá bem forte aí nessa área aeronáutica é e... e vai estar presente lá com o stand no, no evento e vai, vai ter. E você de Caruaru, ali. é igual a gente tava conversando, você de Caruaru tem é, como você fazer tudo aqui, tudo. Todo, todo o processo. Do, desde do, os exames tudo. médicos, exatamente. até as aulas teóricas, as aulas práticas também, Isso, tudo. Aham. Igual tu falou, a prova também que a dá prova, pra fazer aqui. A prova, o exame médico, tudo, a inspeção de saúde. Então não é necessário é... você estar tá saindo igual era necessário antes, você tá saindo pra outro Isso, local. Exatamente. não precisa mais. Hoje, você não. Hoje em Caruaru, rapaz, são poucos os lugares fora Sim, da capital que, fazem. que você consegue fazer tudo. Cara, você vai é... conseguir fazer se tudo. Eu, se eu não me engano... É... João Pessoa e Natal não tem o que Caruaru tem, cara. Exatamente. Eu tava vendo no Exatamente. site da Danaca parece, né? Todas as cidades que tem e tal. Uh -huh. e em Caruaru uh -huh. é, por, é uma das poucas que tem tudo. Quem tem tudo. Pra você fazer. Exatamente. A parte médica, você faz com o doutor Felipe Xavier na, na clínica dele. Doutor Felipe, um abraço aí, tamo junto. E no, e no estado um, um... parece que só tem Caruaru e Recife, né? No estado tem Caruaru e Recife. É, Exatamente somente, entendeu? E você... Então assim aqui em Caruaru é na clínica do Dr. Felipe Xavier e se eu não me engano também em João Pessoa e, e, e Natal também não tem que vir para Recife Pra clínica é o CMA tem que vir para Recife é. exatamente que eu entendeu? pesquisei tipo não tem e, exatamente tipo, e você vê a proporção Caruaru tem cara Caruaru tem isso é muito importante. Entendeu? E o doutor a... Felipe vai estar tá lá com a gente no camarote. Ele é convidado mano. nosso, ele vai estar tá lá com a gente no camarote, ele está dando todo apoio aí. É onde a gente, gente chega nesse ponto do, do aeroporto, né? O aeroporto funcionando em si. Vai vir muita gente para fazer tudo. esse tipo de, de coisas. Para tudo, para tudo. É de outros estados. Aham, exatamente. Isso é, isso é muito a importante. Gente né? é... Tá a gente está colocando a nossa aeronave. É, tá re-homologando ela para voo panorâmico e para voo IFR. Então, assim, a pessoa também vai ter acesso na, no, no dia do evento a fazer os voos panorâmicos. Aí o Cida já, já vai sortear dois voos panorâmicos. Já vai ó. sortear, já vai ter lá o sorteio. Então, vai ser bem depois. Explica bem legal. aí para pessoal como é que vai, vai ser é, sorteado isso aí. Eu, eu creio que seja só para os alunos dele. Não, eu boa, acho que é para todo no, mundo. Não sei, aí tem que é, confirmar isso aí com o Michel. just mas eu acho que. É, eu acho que pode ser para os alunos matriculados, alguma é, coisa assim. É, eu creio né, que, que sim. Quem se sei. matricular, vai ter é, sorteio. Alguma tudo. coisa deve ser isso. Depois ele explica aí que a gente passa aqui é, para Até porque pra todo mundo. quando o aluno, quando ele se matricula no curso piloto privado, ele ganha um voo panorâmico. Caramba, que massa. O Cida dá um voo panorâmico, entendeu? Então ele vem... Até para você sentir, pra se empolgar. Para ele envolgar, sentir, né? para ter o primeiro contato, entendeu? E já no voo Mas panorâmico... Não, não é meu dia não, né? Hã? Não é de meio-dia, não. não. meio-dia não. A gente evita, a gente evita ser meio-dia porque é o primeiro contato, cara. Eita, então, assim, e no, sempre no primeiro contato, eu sempre deixo a pessoa também ter um contato ali. Legal. Sabe? Pra sentir. Sim. Sabe? Então, ó, vai, pilota aí. Você vê, então, a pessoa já... Caramba, então... Geralmente o pessoal sai fascinado do voo Panorama. Porque caramba. tem um contato... Sabe, tem pouco, é rápido, mas ele tem um contato. Então já a gente dá só aquele aquele gostinho ali. Sim. Pra já pousar e geralmente. E os alunos aí, é, como teve outro aluno também, Joãozinho, já passou também na prova. Tem os alunos que vão fazer agora, esse mês agora, a prova da NAC também, que, que fez o curso com a gente no CIDA. E a gente também já começou com a segunda turma. Legal. A gente já tá na segunda turma. Do Cida, já com acho que com seis ou são sete alunos. Teve a aula semana passada. Não, essa semana teve a aula. E já começou a segunda turma aí. Ainda vai ter tempo ainda. Quem quiser ainda, dá tempo de se matricular no Cida pra é, pegar o um embalo aí do começo dessa segunda turma aí de piloto privado, que é aqui em Caruaru É na 15 de novembro. Sim. Logo de... após ali o, a igreja. Não tem a igreja é, ali? Isso. Pronto. Passou Os a igreja. Marcos, né? Do Marco Zero ali, é. né? Você vai ver, tem até uma, uma loja nova de coxinha. Tem uma placa bem grandona na frente. Tem uma né? placa bem grandona, pronta, é bem sinalizada. Então chegou ali, você vai, vai, vai ver logo, né? Se onde é não o me sino. engano, é de frente da maga... é... Magazine Luiza, não? É, eu acho que é de frente tem... É, Magazine Luiza, exatamente. Eu acho que de lado é colado com a loja Sarmãos, alguma coisa assim. e é. Que tem lá. Então é bem fácil de achar e então assim bem cível, é né? bem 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 legal e lá é bem quando você entra lá que você sabe você já se sente no aeroporto que massa. você já sente numa sala de embarque sabe que é massa. bem legal e Michel e Liliana eles capricham demais sabe Eu tem a, a... eles estão construindo agora não, não vou nem falar para não <laughs> eles estão construindo lá a parte uh, de cima lá para os comissários sabe velho vale a pena nossa, vale nossa. a pena ir lá vale a pena se matricular vale a pena conhecer que realmente o negócio é um negócio de muito bom gosto nossa, então gente. assim e, e Caruaru cara tem que que realmente aplaudir Isso. sabe esse pessoal que realmente chegou para fazer a diferença e trazer um curso de uma área que não tinha aqui ele, ele acabou aquela. de falar aqui ó de frente ao Center Plaza Hotel é pronto de frente ao exatamente. Center Plaza Hotel bem, bem simples de de achar exatamente é... Marcondes Santos mandou é, meu grande instrutor, forte abraço. Marcondes, galeguinho, um abraço, galeguinho. Show de bola, apareça para voar, viu? Olha Show aí. de bola. É, canal do Monteiro botou aqui. Ó. Os alunos da Blafades e Cida é, vão ter acesso ao hangar? Ao hangar não, porque é, o hangar a gente também tem, tem. É restrito no tamanho, né? O hangar da escola também não é um hangar gigantesco. O hangar ele vai ser reservado para os patrocinadores, para os pilotos que vão chegar para dos outros estados para o evento e para os pilotos da esquadrilha da fumaça que vão usar lá. Se eu for colocar todo mundo, não, não, não dá, não, dá, não, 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 tem, não, não como, tem como. Não né? tem como. Entendeu? Ele está tá então, assim, aqui, ó. Estarei saindo de Garanhões com. A minha família ah, para esse é. mega evento. É, Tiago, é, Tiago. É, porque, Monteiro. é, porque aqui, é, é aluno novo, ele tá nessa turma nova agora. Do Legal, Cida, porque tá. aqui tá o Canal do Monteiro, né? É, agora é, é, é. é, agora é, é Tiago. É, Tiago. <laughs> é, então, assim, infelizmente eu não vou poder colocar, porque, ó, aluno do CIDA, mas também a, a, a escola, a Flight, também tem um monte de aluno que checou o PP. Imagina se eu for, colo... acabou. Não vai dar nem os patrocinadores ali dentro. Entendeu? Então, assim, é realmente a parte da. Agora, assim, na, no evento vai ter a arquibancada, vai ter uma, a a, área, a praça de alimentação, vai ter o acesso à lateral da pista. Então, assim, vai, vai ter uma área bem bacana lá pra todo mundo também, pro público geral. Então, assim, não fiquem com raiva, não, porque realmente a gente teve que. Tem muita gente de fora. E assim, os aviões que vão vir de fora, O um avião não vai vir com um piloto só. Não, é, vai vir com muita gente. O piloto vai trazer a esposa, vai trazer filho, é. vai trazer isso. Então, a intenção nossa é receber bem essa turma que vem de que fora, é a sabe? Gente não pode também o cara pousar lá e tu falar, não, olha. É, é, fica é, aí. Não, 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 a gente vai. Tem, tem que ter Vai receber recepção, bem, lógico. né? Vai fazer essa, essa parte bem. Você vai estar você vai tá fazendo. É... A função de toda a Caruaru, de, de recepcionar. De toda Caruaru, de recepcionar. O prefeito também vai estar no, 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 no hangar, no camarote da gente, tá? Como também vou fazer o convite à governadora, entendeu? Então, assim, os patrocinadores também que estão colaborando com o evento vai estar lá, vai ter um conforto, vai ter a mesa pra ficar, vai ter uma banda, né, que é. vai estar também dentro do camarote, entendeu? E dentro do camarote também a gente vai ter é, Matheus Vini... E vai ter Clevelemos também Legal. dentro do camarote para é, enobrecer também aí a nossa festa. Então, assim, infelizmente eu não vou poder colocar... Querer, eu queria colocar todo mundo. Queria que tivesse um espaço dobrado ali porque, pô, eu tenho, eu tenho muitos amigos na aviação. Mas tem muita garanto, gente que galera, colocar. que... Lá fora vai ter muito lugar. Lá fora vai ter vai muito ser lugar. Muito vai ter muito lugar. Pra, pra aproveitar. Exatamente. Vai, ser, é, vai, vai ter uma área tão grande. Garanto que ninguém vai ficar dentro é, do lugar. É, exatamente. Então, assim, não se preocupem com, com essa parte, não. que Vai ter área pra todo mundo ficar bem no evento. Que, assim, o evento tá. Cara, tem hora que bate um medo. Eu digo, rapaz. Será que vai dar todo mundo ne... porque é, vem gente de tudo que é canto. Pô, onde, onde é que vai caber Vem excursões, avião tudo, vem, vem avião de tudo que é canto, vem excursões de Recife, de Campina Grande. Tem um, um, um piloto que foi aluno, que é aluno nosso, é, é Joinha, João Vitor, que ele mora numa, no, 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 no interior da Paraíba aqui, se não me engano, tem dois mil, são 3 mil habitantes. Ele está organizando uma van para vir. Ele tá trazendo ah. quase, quase a cidade toda dentro da Legal, velho. <laughs> e vai vir pra cá. Então, assim, é muita gente que tá, sabe? Fora a gente de Alagoas, gente de, de Petrolina, de tudo que é canto. Então, tem hora que eu digo: Meu Deus do céu, mas Papai do céu vai abençoar. Hoje, no aeroporto, já conversando com o Pedro. E Pedro é o, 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 o diretor do aeroporto hoje, né? Da Dix. E o Pedro, vamos abrir mais a área aí, ó. É. Já que, que a máquina tá aí passando, aí limpando a pista, vamos abrir mais área aí, porque não vai dar, não. Não vai dar a gente aqui, não. E a gente realmente... Eu até conversei com o Márcio, vice-secretário de Cultura, e eu tinha, eu tinha de, de, de primeira, no, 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 nos nossos primeiros encontros, eu tinha pedido ele 250 metros de disciplinador. Só que não vai dar, não. Vai ter que, vai ter que passar aí de uns... 500, 600 metros, 700 metros de disciplinador, tranquilo. Demais, porque porque e, também eu quero e botar. E é, é, é diferente você. Márcio veio. Eu e ele também. Então ele tá muito parceiro nosso do evento. E assim. E assim, eu não quero deixar um número grande de pessoas do lado de fora do aeroporto, Sim. que vai dar para ver a esquadrilha do lado de fora lógico, vai dar para ver, mas o pessoal vai querer estar dentro, lógico. a emoção, a energia, lógico. o calor, e ali vai estar dentro. Você tá vendo? Você tá a, vendo? E assim, e os pilotos, a esquadrilha da fumaça vai deixar os aviões em exposição. Legal, entendeu? Vão chegar no sábado de manhã, vai se apresentar no fim da tarde, de quatro horas da tarde, vão dormir, a gente vai sair para jantar, tudo, vão dormir aqui em Caruaru. Certo? Os aviões vão ficar lá no outro dia, no domingo, de 10 horas da manhã, é que eles vão sair daqui para Aracaju para se apresentar em Aracaju. Então, assim, até no outro dia de manhã, que o evento começa às 9 vai ter a oportunidade de ver as esquadrilha de novo. Legal. E assim, eles não pegam um decola e sai, não. Eles decolam, vêm, faz Sim. outra passagem. Eles vão fazer outra exibição, não de, de, de fazer não, então, as manobras, mas... tudo, mas vai fazer outra exibição. Então. Pra, praticamente são forma. dois dias. É. é bonito demais aquilo ali. É Até verdade. o avião parado é bonito. Eu perdi. Eu acho que foi em 2022 que vieram. 2022. Daqui, né? Pronto. Eu perdi. Vieram de Recife. Foi. Eu, eu, eu vi que não, não pousaram aqui. Não, também. não pousaram. Eles vieram de Recife, se apresentaram e voltaram. E voltaram né? Foi. Eu perdi porque eu tava. Eu não lembro o que eu tava fazendo no dia, mas. Eu, eu acabei saindo. É, em cima da hora. E quando eu peguei o carro, eu passei para pegar minha mãe, foi até no polo, não foi? Aham, uhum, foi no polo. Eu cheguei lá, tinha tanto do carro, tanto do carro, <laughs> tanto do carro. Eu cheguei ali, mais ou menos em frente, e o Boi Brasa uhum. tava uma fila de carro, não uhum. dava para chegar não, no polo. Exatamente. Para você ter e, assim, a noção, né? E a, e a minha preocupação, e hoje eu tive uma reunião com o capitão, um capitão moreno da Escolha da Fumaça, e assim, a nossa preocupação é justamente a viabilidade. Sim. Então, assim, pode ter certeza que aquele distrito ali vai, vai ficar tomado de carro. Sim. Ué, te interrompendo, eu lembro, eu era pequeno, eu fui estar com meu pai. A gente parou ali. Antes ali não tinha quase nada. Aham. Uhum. No distrito, distrito é, ali, né? Ali perto da, da. Do Matador, né? Por ali era, tipo, tudo uhum. livre. a gente pegou, ficou em cima do carro olhando e fazendo aquele espetáculo. Acho que foi um antes do. do acho Antes de 2022, uhum. fazia muito tempo, né? Que é, a esquadrilha veio? veio fazia, né? Tem mais de 15 anos. De 2022 pra trás, tem mais de. Tem uns 16, 17 anos por aí. É. Ou e mais. E eu lá ainda, pequeno, né? Mais. Aí uhum. meu pai é assim, ó, tá vendo aí? Só daqui a 10 anos você vai ver de novo. é eu disse, pô, <laughs> daqui a 10 anos eu vou estar com quantos anos. E realmente passou mais de 10 é. anos pra eu ver é. de novo. Aí eu não vi. Chegou no dia muito velho. Mas agora eu vou ter a oportunidade, oportunidade de ver. Agora vai ter a oportunidade de ver. Vai dar certo, vai dar certo. Então, assim, também? a gente vai organizar bem essa questão da viabilidade, de estacionamento. Até porque eles vão chegar de manhã vai ficar com a gente lá no evento. É, eu vou organizar as vans para levarem eles para os hotéis, para eles se hospedarem, almoçarem e voltarem pro evento para fazer a exibição. Legal. Então a entrada e a saída a gente tem que vai organizar bem direitinho tudo assim. É, eu, eu eu fui na, na, na no batalhão de polícia no quarto batalhão de polícia aqui de Caruaru mandei o ofício para lá beleza tinha pedido até solicitado cinco viaturas mas eu vou junto com a, com a prefeitura dar uma, uma mudada nisso aí, porque realmente vai parar aquilo ali. E, e o, o evento tá crescendo de uma forma assim. De uma forma. Quanto mais divulga, pum. mais. Quanto mais divulga, quanto mais tá chegando perto, mais, mais isso o é legal. Vai vir, quanto mais divulga. E assim, se a gente for olhar direitinho, faltam acho que 20 dias. Amanhã vai fazer 20 dias. Pronto. Porque é que esse não... mês é 29 Aí é né? que tu não dorme mesmo, né? Rapaz, tá. <laughs> Tá, eu acho que eu vou passar os três dias sem dormir. A sexta pro sábado, é. sábado pro domingo, domingo pra segunda. Porque pense, você organizar as coisas mas, mas depois que passa isso, você fica tão satisfeito, é, de, é. Um alegre. Não, com de, certeza. De, de, de... Vai, ser, vai ser realmente um evento assim. E eu, eu pensei em tudo, no que fazer, como fazer, o que, o que tra trazer de atração, sabe? Corri atrás das quadrilhas da fumaça, que é uma coisa meio que. Impossível, impossível é. né? Então, e assim, a receptividade das Quadrilhas da Fumaça comigo e com o evento, Nossa. cara, bem, e pro seu primeiro, um apoio, né? Posso tipo... pro seu primeiro, é. ele aceitou coisa de Deus, né, velho? Coisa de Deus, e assim, é... e assim, ele chegar pra mim e dizer: Ó, oh, a gente faz questão de estar nesse teu evento, a gente faz questão de estar no, no, no Caruaru Aero Show, isso é massa. Isso é massa ouvir isso de um cara que, pra muitos, aí é, é visto como herói, né? É. Os caras das quadrilhas são pilotos heróis, né? São referências. Então, assim, vai ser bem bacana. E, assim, ele, assim eles não vão se apresentar e no mesmo dia ir embora. Eles dizem, Vamos ah, não, falar, a gente faz questão evento. de estar no evento, de participar do seu evento, de estar com os convidados, Vamos de tirar foto também. com o pessoal. Tar... Então, tudo isso, de ter interação. Então, o público ter a interação com os pilotos da Esquadrilha da Fumaça, Sim. isso vai ser vai ser bem legal. Entendeu? Isso é massa, velho. Então, assim, oh. Acho que o pessoal tá contando as horas aí, Para realmente o evento chegar. Michel colocou aqui. Um para os matriculados. Isso eu acho que é o sorteio. Um pa, do é Um sorteio para quem se matricular. Para os matriculados. E para quem mandar um direct para o arroba centro, é... centro de Instrução e Desenvolvimento Aéreo. Olha aí. Você que está aí Olha pode aí, participar. Pessoal. Não é só quem está matriculado, não. Exatamente. Manda o direct lá. Segue a certo. página lá, segue ele, Centro de Instrução no Desenvolvimento Aéreo. Tá valendo, tá valendo. Tá valendo. Não sendo de meu dia, mas vamos <laughs> <laughs> Eita, meu Deus. Mas é muito, muito massa, velho. Vai ser legal esse, esse evento, vai ser... Ó, oh, e tem que dizer que veio pelo podcast, tá, galera? Ele, ele botou até aqui também. Podcast, Ma Matheus Lima aí, ó. Tem quantos... Gente aqui assistindo. Visualizando aí. Vamos lá ver, ó. 1077 pessoas tá aqui ainda assistindo a gente. E... Legal. Deixa eu ver os comentários que saiu daqui. Vamos lá pros comentários, galera. Ó, é... Cabral Filmes botou aqui, ó. Fascinando o podcast. Abraço, Edinaldo Cabral. Abraço aí, Edinaldo. Tô aqui. Show ó. de bola. Vem pro evento, viu? Vam... Vem pro evento. Vamos embora, viu? É... Guilherme Silva. Botou aqui. É, vamos, meu comandante. Já já passo na banca da ANAC. Deve ser algum aluno. Guilherme Silva. Deve ser algum aluno. Guilherme. É porque da, da, do Cida não. Ah, Guilherme. Guilherme, vai, vai. é. É isso mesmo. Tá no, tá no curso aí. <laughs> tá... É tanta, é que tanta gente. Essa, é bom. tanta gente. Ué, Rapaz. Se tu me perguntar por alguém pelo nome, eu falo conheço não, velho. Aí quando o cara mostra a foto, oxe, é, conheço demais. É. Né? Rapaz, interessante assim. Já passaram na minha mão Tantos alunos, tantos alunos que tem cara que quando chega a fazer, ó. Oh. Rapaz, aí vem me dar um abraço. Quem me solou foi tu. nem lembrava mais que quem solava <laughs> cara. Entendeu? Mas assim, pra pessoa marca, né? Marca, E assim, pra mim marca também. Mas foram muita gente. Foram muita gente. Foram muitos alunos, entendeu Então, assim, é muita gente. Tanto do, do, do curso teórico quanto do curso prático também. Que sim. não dá pra, às vezes, dar uma... Eu já tô quarentão, velho. Tem que... Tem que... <laughs> Olha, Michel, eu tô aqui. Guilherme do Círio, sim, assim. É, tá é, é, Guilherme do Cida Guilherme do aluno da turma nova agora. É, é isso mesmo é porque a turma nova, eu não, não decorei é, ainda é. o nome de, de, todo, de todo mundo. Todo mundo, tudo. É. Tem mas, uma menina, Ana, que tá na turma nova. Ana, ela é de Brejo da Madre de Deus. Caramba, que massa, velho. Mas, mas acontece de ter muita menina ou é menos? Aqui em Caruaru, no curso teórico, é a primeira. Caramba, que legal. É. Na, na escola, a gente já recebeu várias. Já recebeu, Inclusive, sim. a gente já teve até instrutoras também, sabe? Sim. E alunas já teve. Mas assim, o número ainda é menor. Sim, sim, né? sim. Com relação ao número é menor. E Ana, Ana é de Brejo da Madrid Você vê quando a pessoa quer e a pessoa tem um sonho. Lógico. O curso, ele, ele é, é muito tranquilo porque você estuda pela plataforma. Sim. E dois dias na semana você tem aula presencial. Certo. Comigo e com o Carlinhos, que é o checador da escola também, sim. que ele também dá aula. Legal. Ele dá aula de regulamentos, navegação... E conhecimentos técnicos, e eu dou aula de meteorologia e teoria de voo. Legal. Aí a, a gente fica revezando, né? Então, assim, dois dias na semana você tem a aula presencial que vai tirar as dúvidas e a gente vai estar tá explicando melhor ali, tal, tá, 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 tal. Tá, tá. O restante, você, você tem a flexibilidade de estudar em casa. A hora que quiser. No seu melhor horário. No melhor horário que você quiser. Então vai, não é, só em casa, não. Vai, vai muito do, do aluno, né? Vai Porque muito do aluno. Ele pode se esforçar e, e, se, isso, adiantar e se adiantar. adiantar. Ali. Exatamente. Se adiantar. Então, antes de terminar o curso, ele pode já ir para a banca da ANAC. Lógico. Já pode tentar fazer, entendeu? Sim. E. e é, Ana, ela mora em breve, Madre de Deus. Então, nos, nos dias, ela vem, pega uma van, vem para cá. Termina Isso. o curso, que a Van já pega ele e volta pra Brasília da Então, assim, legal. não tem obstáculo. Não. Não tem o, porquê, o, o, o empecilho de você não querer se formar. Quando a pessoa quer, a pessoa vai e consegue. Isso é legal, velho. Muito e... legal. Eu lendo nos comentários, eu ia falar um negócio, mas esqueci. Lendo nos comentários do pessoal aqui, ó. É... Ayrton Melo. Eu botou aqui, ó. Preparando Curisco para ir de Teresina, Caruaru. Ayrton. Parabéns pelo. É, Ayrton. Ayrton, coisa boa, comandante pelo Ayrton. Efeito, Ayrton gente boa, viu? Conheci Ayrton na pandemia. Foi? Na pandemia, eu saí com meu sogro daqui, que meu sogro é mecânico, Aham. né? A gente foi fazer é, é, um serviço lá em Teresina. É na na pista, aí conheci o comandante Ayrton lá. Gente Nossa. finíssima. Faz questão, venha mesmo, viu, Ayrton? Yeah, me faço questão de você aqui. Um grande Não, abraço. Já tá preparando e, e vem avião muita gente ali. de Teresina. Daí do clube da, da, de Ultraleve. Vem bastante gente aí que já confirmou aqui no grupo. Que legal, vai ser muito Viu? massa, gente. Vai ser legal demais. Vai, vai, vai ser, ser legal demais. Bacana. E assim, vai ter. Vai ter umas, umas, uns brindes, assim, tipo, o avião que chegar de, da, de, de maior, da, da maior distância. Entendi. O avião que chegar primeiro. Mas, e, no o, caso, a e, primeira e, comandante mulher que chegar no evento. No a gente caso esse avião um... que chegar primeiro. Pode ser avião de controle remoto, que eu tenho um ali aí. <laughs> Rapaz, teve um, é, tem um, um comandante é, de, de Fortaleza. É. Que. Comandante Fábio. É. Ele chegou aqui essa semana já pra reservar a vaga dele. <laughs> no hangar. Caramba, que. Entendeu? Massa. Então ele veio essa semana, fez só um bate e volta. Só pra reservar um a vaga dele. E ele disse que talvez já venha na quarta, velho. É, pra não perder a vaga. Família. É. Entendeu? Então, assim, assim. vê o que está movimentando. Vê o tamanho é massa, da massa. Né, a grandiosidade do evento. Então, assim, realmente a gente tá vai receber muito bem essa, legal, essa turma véio. toda que vai chegar <laughs> aí. Olha, o Wander botou massa. É, Guilherme botou aqui, ó. Tamo junto, ele botou um kkk. Tá vendo? É, Porque Guilherme. Tu ficasse esquecido no do nome, mas, esqueci, deu certo, esqueci, deu mas deu certo. Esquecido, mas deu certo, Lembrou, tá vendo? Guilherme é um aluno que ele vai se adiantar muito exemplar. Não te dá trabalho. Né? Não, o curso tá começando agora, eu também não sei. <risos> Mas... <risos> né? Não sei se ele vai me dar Guilherme, trabalho. Guilherme. Mas pelo jeito dele e assim pelo, pelo querer, pela vontade que ele tá, ele, vai se adiantar. ele já fala, ele já tá falando de fazer o curso piloto comercial. É, não, não iniciou nem o de é. Já tá, então ele, ele tá com aquela vontade, ele tá com aquele sangue nos olhos que ele quer. Então, quando a gente vê o aluno assim, quando vê o interesse do cara assim, eu vai longe, velho. Qual a matéria que tu acha com mais dificuldade para tu? E qual a matéria que tu acha que os alunos sentem mais dificuldade? E qual a matéria que mais reprova? Assim, mais reprova não tem um parâmetro. Depende. Tem aluno que. É, depende. Depende do aluno, não tem aquela matéria assim. Nenhuma matéria. Tem, aquela, tem aquele grau de dificuldade enorme, não. Entendi. Agora você tem que, que estudar e Sim. se empenhar e se dedicar. Mas assim, uma matéria que no começo, para mim, eu tive um pouco mais de dificuldade, tive que estudar mais, foi navegação aérea. Quando entra na área de PC, é cálculo demais, aquele negócio, parará, parará, sabe? E tem a parte da, da leitura de carta que você tem que ler bem. Mas assim, como é degrau por degrau... O mais difícil é o curso de piloto privado. Por quê? Porque o aluno não sabe nada. É, é o início, né? Você chega zerado, entendeu? É. Então você não sabe nada. No curso de piloto comercial, você já sabe 50% do curso de piloto. Sabe? Você já sabe 50%. Então, praticamente 50% da prova de piloto comercial é a prova de piloto privado. Fica bem mais fácil, né? Fica bem mais fácil. Caramba, é. Entendeu? Então o piloto privado é o, inicio, é o início de tudo, é onde você chega zerado para absorver todo o conhecimento ali. O de piloto comercial, não. É certo. bem mais tranquilo. Certo. É, uma dúvida que pode surgir pro pessoal aí, que a gente fala de piloto privado e piloto comercial. É, piloto privado, ah, tipo, eu não vou poder voar é, aeronaves, tipo, profissionalmente, tipo, né, é justamente isso. De, tipo, você tá voando em companhias aéreas, não pode. Não, não pode. Tem que pode. ser piloto comercial. Tem que ser piloto comercial. Mas vamos chegar no ponto que tu, piloto agrícola, precisa do piloto comercial ou, ou piloto privado já serve? Não. O piloto agrícola. Já é outra categoria também. É uma categoria mais acima. Você certo. tem que ser piloto comercial. para depois você ser. E para você fazer o curso de piloto agrícola, certo. você tem que ter no mínimo 400 horas de voo. Certo porque pelo, pelo grau lógico. de dificuldade. Então você já tem que ter, já tem que ter voado bem, sabe, de preferência avião convencional, não avião Sim. triciclo, porque os aviões agrícolas são todos convencionais. Sim. Entendeu se Então tem que ter essa experiência Pra o pessoal que não, não entende também, tá em casa, tem muita gente que tá assistindo também, é leigo aí. Avião é o avião triciclo o triciclo é, é, é o cesninha aquele, é é aquele que é, fica meio é, em pé é o que está aqui tranquilo em pé. o, outro é o, que fica o em convencional triciclo. é aquele que, que ele, o ângulo dele é assim que ele tem a rodinha lá uma no rodinha final, na, cauda, na cauda aí quando você dá potência é que ele levanta a cauda e a linha ele tem um grau de dificuldade maior Sim. o paulistinha é, ele é um, um avião, avião, um, um, um avião é, é, convencional. convencional então assim ele tem um grau de dificuldade maior entendeu então por isso que o agrícola é mais à frente o, o piloto privado se você é empresário se você tem a bala na agulha aí você e tem a necessidade também tem muita gente que usa o avião para trabalho e tem muito e tem gente também que usa o avião para lazer mas o agrícola não eu digo o empresário ah, sim, sim. O empresário mas assim você pode fazer só o curso de piloto privado e comprar seu avião Sim. Você o curso de piloto privado e a formação sim. de piloto privado você já é piloto, sim. certo? Só você só não pode ser remunerado, então. é. você só não pode ser carteira assinada por ninguém, mas você já é piloto. Então, ah, eu, eu fiz o meu piloto privado aqui, vou comprar um boeing, pode, entendeu? E vai voar, vai. Agora sim, vai ter as restrições, você Lógico. vai ter que se aperfeiçoar mais nisso, sim, sim. sabe? Tem que, mas assim essa é eu é... entendeu. Então Foi. muita gente tem tem faz o curso de piloto privado e compra um RV10, que é um avião ligeirinho. Sim. E compra um Cirrus, que é um avião bem tecnológico. Sim. Sabe que é o, o avião que tem paraquedas. Sim, sim. Entendesse? Então, nada impede isso, não. Quem não quer seguir carreira, geralmente faz só o curso de piloto privado e vai se divertir. com o Tralevo avançado. No caso, tipo, você vai poder pilotar, mas você não vai poder ser remunerado por isso, aquilo você né? tipo, isso. Meu primo tem pode um avião ser e eu vou voar para ele, mas tipo não vai ter nenhuma não, vínculo não vai poder de, de ser comércio. comércio exatamente. Você não vai poder ter, ter carteira assinada. Você vai voar com, com isso, porque uhum. você quer, e não, você remunerado e isso, tal. Isso. Exatamente. É, tipo... E a área da aviação tem tem área para todo mundo. Tem área que tem piloto, tem, tem aluno que quer ser agrícola, tem aluno que quer ser de linha aérea, tem aluno que. Eu já tenho até a prova de linha aérea. Eu já uhum. tenho até minha prova de PLA, mas eu nunca enchi muito. Assim, nunca vi, deslumbrei ali, vislumbrei, porque eu gosto da aviação pé e mão, de sentir, de voar, Sim. de ter o domínio da máquina, entendeu? Então eu gosto mais disso. A aviação é muito bonita, a aviação comercial. Sim. Tenho vários amigos, 90% dos nossos instrutores estão na linha aérea. Caramba, legal. É uma grande parte que estão na linha aérea. Beleza, é massa, é. Top! Porra, tem vários que voam na linha que vão estar tá no evento. Legal. Que pediram folga, pediram pra, pra, tá, na então... data certinha para vir para o evento. Isso Entendeu? é legal. Esse É massa, massa tudo, mas assim, eu gosto mais da, da pé e mão, da sentir. E, e assim, me dá prazer também a parte do ensinar, do repassar conhecimento, Nossa. sabe? Isso é arretado tanto na parte teórica quanto na parte prática também é prazeroso você saber de uma coisa ter um conhecimento de uma coisa e poder repassar sim, sim. e sabe poder formar a pessoa ali poder sabe é torcer pela pessoa o caso do Renan o caso do Joãozinho que já passaram na prova da Anac então esse você e você saber que você fez um trabalho massa que você repassou da forma top que eles absorveram seu conhecimento então isso é isso é isso para mim me dá uma, uma, uma felicidade muito grande, sabe? Me dá uma alegria massa de poder repassar isso aí. Outra coisa, é... fiz a prova da ANAC, não passei. Quanto tempo eu posso fazer de novo? A prova da ANAC, ela dá um prazo, acho que de 15, 20 dias que você pode remarcar. Entendi. Tá, isso é coisa de sistema mesmo. Do sistema dela. Entendi. Ela não deixa você. Ah, não passei hoje. Até porque aqui em Caruaru faz só dia de quinta, né? Ao mesmo se for em Recife. Não, é tipo, não passei tem, hoje, mas vou botar o autoral pra fazer no dia. Tem um período mínimo. Então eu acredito que é, eu acho que 15 dias. Por aí. Até porque teve gente que marcou na Pra sua dar frente, tempo né? no cara estudar também. De novo, é, né? porque vai. senão cara, não vai adiantar de nada. É, vai. <laughs> mas é. Olha. Liliane. Botou aqui. Obrigado, comando. É uma honra Tê-lo como instrutor do Cida. Eu vendo pela foto aqui, tá bem pequenininha, mas é a é. menina que grava o Instagram do, do Cida. É, é, é a dona do Cida. É a ah, esposa é? de Michel. Ah, é, é a minha patroa também, ah, Michel é, tá e tá Liliane. <laughs> e é, eu eu um vejo abraço, ela, Liliane. ela no, no Instagram é, falando é, tal, tal, Exatamente, <laughs> tá exatamente. Pela é, foto é, aqui é, eu... é o marketing do Cida, é. tá, Liliane. As ideias alguns de Liliane e yeah. é é que e, legal e véio. Michel e Michel apoia os dois são muito <laughs> são muito parceiros nisso e, e ela é vem com cada ideia massa entender tanto lá tanto do, quando, quando tem a oportunidade você vai ter a oportunidade de ir sim. lá no Cida você vai ver quando você sobe a escada já dá a impressão que você está subindo naquela escada do carro que encosta no avião ali para subir aquela escada de alumínio Pronto, foi que ideia legal. de Liliane aí quando você chega no, no na recepção você pensa que você está na sala de embarque do aeroporto. Que legal. Aquelas cadeiras, sabe? A, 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 a parte de vidro ali com a imagem do avião. Ideia de Liliane. É. Tudo uma sensação, né? Você tá é, ali... Eles criam essa sensação. Isso é legal. Entendeu? Então isso é muito. E, empolga legal. mais o, o, o isso, aluno. Isso, com né? certeza. Quando você vai iniciar a, a, a aula, o curso, você recebe um cartão de embarque, cara. Caramba, é massa. Entendeu? Então isso. Cara, não tem como não mexer. É. Você recebe o um, um, um cartão de embarque. N não é apenas um. um não é apenas dizer eu sou um curso aprender, não. e tá aqui a sala, tá tá entra É uma experiência aí. Não, se... É uma experiência. Você e vive você a experiência Você nunca, nunca vai esquecer, não. Não. Jamais, jamais. Você nunca vai, vai esquecer essa experiência essa Garanto parte. Garanto que a pessoa vai guardar aquilo. Com, com amor, certeza. Carinho. Rapaz, É na minha época de, de, de aeroclube, de curso teórico. Era justamente isso, a porta, você entra, a sala, tu não tinha nada que envolvesse. E você lembra, velho? É. Entendeu? Nada que envolvesse ali, que caramba, olha que ambiente, mas não tinha nada disso. Pelo menos tivesse um papelzinho com teu nome ali, tu tinha guardado até hoje, né? Exatamente, imagina, você chega para fazer o curso, você recebe um cartão de embarque com seu nome, bem-vindo. Pô, isso é massa, velho. É verdade. Isso é massa, isso é um diferencial top, eu não vi escola nenhuma fazer isso. É verdade. Não vi escola nenhuma. Até, até tem uma, uma, uma folga, de um, um intervalo de, de, de uma aula deles, outra. E quando você vê, tá o som lá. Chuta é. uma chamada. Pra, porra. É legal, Isso é. Isso é arretado. Você se sente realmente num ambiente. Você tá... Entendeu? Os alunos tem ganha uma farda, é. gravata. Eu, eu vejo muito farda. porque... É ali pelo centro tem um loja também no centro e eu sempre vejo os alunos e esfardado é, ali né vai uhum. e vem e é legal uhum. mais... massa que massa é... eles estão de parabéns eles são show de bola é, um, é uma sensação e né? demais que, demais que, que, que eles vendem ali não, não é apenas um curso não não é tudo uma experiência é uma experiência realmente é uma experiência de você vivenciar é massa, aquilo né? ali você nem nem tá começando mas você já tá vivendo aquela experiência então isso é isso é arretado demais eles estão de parabéns nisso aí que massa Oi Gildo botou aqui, ó. Queimadas Paraíba. Gildo Teixeira. Um abraço, meu amigo. É aluno nosso. E yeah. é? Olha ó. Gildo do Maia. É, é isso mesmo. Maia. Irá participar do evento. Parabéns, comando, pelo inicia pela iniciativa. Um dia finalizo o meu PP. É. Aí ele botou cacacacá. É, ele, ele entrou até em contato comigo. E vai voltar agora. Mês que vem, se Deus quiser, o Gildo tá de volta aí. Porque o Gildo viaja muito. Aí não dá, não dá, né? Aí sempre bate uma coisinha, sempre bate outra. Mas aí vamos fazer um, uma finalização dele aí desse, desse curso de PP, né? Se Deus quiser, né, Gildo? Vamos embora, viu? Ué, César botou aqui. Eu mesmo já estou contando as horas desde terça-feira. Tô ansioso demais. César? É. Botou aqui pelo evento, eu acho, né? Sim. É. É. Simbora, esse evento aí. Eu acho que eu vou pedir pra botar uma arquibancada no muro todo do aeroporto. É. <laughs> Ué, Cabral filmes botou aqui. Eu já mandei, eu acho que eu creio que. Ó, já falei e mandei. Eu creio que seja no, no direct do, da escola sobre o, o sorteio do voo panorâmico. Eu acho que seja Sim, isso mesmo. no, no direct né? lá do Cida lá, o voo isso. Panorâmico. Isso. Mel a botar aqui ó vamos -se embora turma do Cida eu acho que é de lá também uhum. Vamos -se embora galera tem muita gente eles têm muito aluno que tem curso de agenda aeroportuário tem aula de embarque, curso, né? é tem bastante é coisa. Então, tem né? bastante aluno também não é só a parte de, de piloto privado não no caso é, uma dúvida que eu não, não sei mas caso você for para essa, essas outras áreas é necessário você fazer prova também Sim, tem prova para agente aeroportuário, tem prova para comissário, Tudo. tem prova para mecânico, tem prova para. Rapaz, a aviação tá na, na, numa fase muito quente. É, legal. Sabe? Tá muito boa. Hoje mesmo chegou, eu tava no aeroporto. Assim que eu finalizei a, a, a reunião com, com o capitão da esquadrilha, é, tava lá um, um, um senhor já, ele querendo puxar mecânico. Se querendo puxar mas, rapaz, tem, eu vou abrir uma oficina em tal lugar tudo eu tô querendo puxar mecânico tudo então assim tá aquecido para toda a área Olá. como aqui essa reforma aqui do aeroporto essa reforma aqui também vai empregar muita gente vai demais vai abrir muita vaga aí pra gente aeroportuário para segurança para limpeza para tudo, tudo. para tudo porque a partir do momento que o aeroporto vai começar a funcionar de manhã e à noite são dois turnos Lógico Entendeu? São dois turnos. Praticamente vai ser 24 horas. Feito é. Campina Grande. É. Campina Grande tem voo de madrugada. É verdade. Entendeu? Quando eu fui para São Paulo, eu vou de madrugada sim, de sim. lá. Então tem voo. São três turnos, na verdade. Então só o que o, que o aeroporto de Guarulhos vai empregar de gente aí. Pode ter certeza. É então aí, vai, ó. Vai ajudar gente aeroportuário, segurança, mecânico, piloto, tudo, vai né? empregar tudo. Vai empregar. Vai ser muita gente trabalhando aí. É. Então, assim, se, se preparem, viu? Vou, vou Vão se preparando tem, aí com os tem cursos a vontade, aí. Que tem. Isso. Aqui em Carolê, é igual a gente falou, tem tudo, gente. Tem tudo, então, tem não, tudo. Não tem pra tem que, tudo, que você ficar aí, meu Deus do céu e tal. E às vezes tem muita gente que tem vontade, quer é de fora uh -huh. e não tem a possibilidade também. Exatamente. Né, vai abrir muita vaga pra muita gente aí, vai ser muito legal. Então é massa. Olha, vamos falar em Valores. Em questão, tipo, tem muita gente que fala Ah, mas eu acho muito caro é, Formação total De piloto Aí tem uns que falam, não, não acho, eu acho Um valor justo, é, não é uhum. O que é que tu me diz sobre isso? Parece que é Que depende do, de, da, da situação financeira de cada um Depende do bolso, né, do que você enxerga Porque aviação é, Tudo Tudo vem de fora sim Tudo vem dos Estados Unidos Entendeu? Toda peça do avião, ele é de fora. Então, A não ser que seja, tipo, um avião nacional, um motor é diferente. Mas, assim, é tudo de fora. Então, tudo é em dólar. Então, tudo é um custo maior. Tudo é um custo maior. Infelizmente, o lado ruim da aviação é esse. É, realmente, é o custo. Eu entendo. Muita gente... Para muita gente, é até impossível. É, pronto. É, é isso que eu... Que eu queria perguntar, né? Tipo, às vezes muita gente fala, ah, não, é uma, uma coisa muito distante Isso, da minha realidade. É muito mas... Distante porque. Tipo, o curso de piloto privado hoje. As 40 horas mínimas de piloto privado, incluso matrícula, ground e. E hora de voo de cheque. Hoje eu tenho um pacote de 26 mil reais. Então, se você olhar direitinho, 26 mil reais é o quê? É um, um, um Celta? Um... É. É um carro. É um carro, é. Né? Deus. Um carro que. Você pode trabalhar com esse carro e fazer dinheiro. Justo. Né? É. Então, assim, não é um custo barato. Não. Não é um custo barato. Mas, para quem tem esse dinheiro para investir, invista, porque realmente a falta de piloto está começando, o mercado está começando a sentir. E assim, a aviação está num momento muito bom. Eu entrei, eu entrei na aviação em 2010, há 14 anos atrás. Já estavam falando da falta de piloto. Já estavam falando da falta de piloto. Certo? E teve aquele boom todo todo mundo querendo ser piloto, aquele negócio todo, beleza. Aí deu aquela saturada. Deu aquela saturada, beleza. O Brasil formou uma quantidade boa de pilotos por ano. Estava formando a quantidade boa. Beleza. Enchou. Inchou, passou um tempo inchado e trava tudo. Aí travou linha aérea, trava tudo. Beleza. Aí veio a pandemia. Parou a aviação no Brasil todo. Parou. Eu ia pro aeroporto aqui de Recife, rapaz, olha. Que, que sensação horrível essa da pandemia. Porque eu olhava, passava duas, três horas, não pousava um avião. E eu tava lá com o meu sogro, a gente foi olhar um avião para... um táxi aéreo que ele faz é, revisão. Rapaz, chega, dava uma tristeza. Duas, três horas, quatro horas, não, porque não podia. Aí você olhava para um lado, tava os aviões tudo graudeado, tudo no solo. Dizia, caramba, aquele negócio, e agora? Como é que vai ser? Travou tudo, beleza, o pessoal, tudo, linha aérea botando para fora, tão demitiu. Muita coisa aconteceu. Quando volta a pandemia, aconteceu um negócio que ninguém tava esperando. Muita gente que, que já ia se aposentar parou de voar sabe e aconteceu aquilo, aquele negócio A saudade de eita agora vamos viajar vamos fazer tudo pum rapaz tá impressionante o que aconteceu é. depois da pandemia para a aviação eu acredito que é, é, foi uma área é uma área que poucas teve esse boom aí vem é, a, o mercado internacional Ásia Europa tudo abrindo linha aérea nova Aí o que é que eles fazem? Vou abrir a linha aérea nova. Como? Eles pagam bem porque a moeda deles é mais valorizada do que é o real. Né? Então eles pagam, teoricamente, melhor. Aconteceu isso, é o que é que ele faz? Ah, eu estou abrindo minha linha nova, eu não, vou, eu não vou querer ter custo agora com treinamento de piloto, com contratação de piloto novato para treinar. No, eu vou pegar quem tá pronto. Na América do Sul na América do Sul, ele vem para o Brasil ele não vão para a Argentina buscar piloto não vão para o Paraguai não vão... ele vem para o Brasil, porque sabe que o brasileiro tem uma boa formação sabe que o brasileiro é um bom piloto então ele vem para o Brasil, o que é que acontece? quando ele vem para o Brasil, ele vem para a linha aérea porque se um, se um vou citar aqui um copiloto, se um copiloto de uma linha aérea está ganhando seus 18 mil reais tá ele, ele a, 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 o preço dele lá é 18 mil dólares. 18 mil dólares ainda oferece a tua uma casa, um carro. Se tu tiver filho, é colégio para teus filhos. Quem é que não vai? E você vai para um país que teoricamente relativamente é melhor. É verdade. Tem uma cultura boa, tem, sabe, para se viver. Tem uma. Aí aconteceu esse boom aí. Deu esse boom na aviação. O pessoal puxou muito. As linhas, a, a linha aérea de fora puxou muito, muito brasileiro. E abriu vaga para muita gente. Aí, o que é o que acontece. Hoje a linha aérea tá. Crescendo. Crescendo mas... e tá precisando de piloto. Como a Azul tá crescendo. A TAM voltou a crescer. Legal. Essa bagoa aqui tá meio. Meio pediu recuperação judicial, está meio Turbulenta, na incerteza, né? na, na, na turbulência. Mas o restante. Já tô, eu já ouvi dizer até que a dona do, do Palmeiras vai, vai comprar gol ou comprar Caramba, alguma né? coisa assim. É só especulação, mas a gente não sabe nada preciso, não. Mas então aconteceu esse boom, esse, esse essa coisa que ninguém esperava. Então, isso aqueceu o mercado. Agora aqueceu também para piloto, para mecânico, para comissário, porque pra eles tudo, pegaram né? tudo. É. Eles estão pegando tudo, é comissário estão pegando, estão levando tudo. Então a, a hora para você investir na aviação tá muito boa. Então assim, depende do que realmente você tem de tempo para gastar para você, porque não adianta você, ah, vou gastar, vou empenhar esse dinheiro aqui, esses 26 mil reais aqui no curso piloto privado. Beleza, daqui a pouco dizer, não, não é isso que eu quero não. E aí, tu queimou. Além né? disso, você também tu tem queimou. que fazer. Tá, vai ganhar dinheiro, você tem que fazer o comercial também, você vai gastar mais um Vai pouquinho. ganhar. Aí, pro piloto comercial, fora esses 26, você vai gastar aí, na baixa, na baixa, uns 90... Sim. Uns 90 mil. Então, assim, é um custo, cara. É, né? é um custo, não é barato. Vão, vão... Você vai gastar piloto privado comercial em torno de uns 110, 100, 115 mil reais. No total. Aí. Com... aí tem curso teórico, tem, Sim, tem exames, tem várias coisas, tem material para você comprar, tem tudo. Na aviação, você respirou, você tá pagando. É. Entendeu? Então, assim, mas assim, quem tem realmente. Agora tem várias formas também de você virar piloto comercial. Você... Eu, eu conheço amigos que fez o curso de piloto privado e desprendido, ó. Foi embora pro Pará, foi embora pro lado de lá, voar fora, voar de graça sim, pra, sim. conseguindo as horas. Pra conseguir as horas, é. Justamente. Exatamente. Então, se dispôs aí, ó. Não tenho os 80 pau para pagar no curso de piloto comercial, não. Vou, Vou voar, voar de voar graça lá embaixo. Vou passar seis, sete meses voando. Então, foi embora, meteu a cara, foi conseguir. Só pra ganhar as horas, entendeu? Ganhou as horas e hoje Justo. o cara tá voando na linha aérea. Justo. Entendeu? E, tipo, pra um início também, é... isso tu vai falar se é possível ou não. É possível a pessoa iniciar? Paz, eu não tenho esse dinheiro todo agora. Eu posso fazer, sei lá, duas, três, quatro, cinco horas agora. E depois eu posso fazer mais 10 é, horas. E, e depois ir dividindo isso aí. Pode. Ou é necessário fazer tudo de uma vez, não. entendeu? Não, vai vai de acordo com a, sua, com a situação financeira. Você pode fazer. Porém. Tem um limite. O, não, o aprendizado é bem... não vai ser o mesmo Lógico. embalo. Tipo, Lógico. se você vem faz uma hora por mês e o cara faz uma hora por dia, poxa, Rapidinho, outra tem. Um mês ele tá terminando, tu vai terminar com Lógico. dois, três anos. E, e também é a questão de você esquecer daquilo que você aprendeu. Exatamente, a proficiência, com... né? Você ah. vai, vai pegar uma vez, uma vez ou outra, você não vai pegar aquele embalo. É e sem contar que é, você tem um prazo de 90 dias. Se você voar em 90 dias, vamos dizer que você está já com hora para comando. Você já, já tá botando hora em comando para você. Se você passar 90 dias sem voar, volta para duplo comando. Então tem isso. Você não pode passar 90 dias você Entendi. na situação de comando para. Entendeu? Então tem esse lado aí. Então você. Não é bom você. Ah, vou fazer uma hora a cada dois meses. Cara, vai estar tá só passeando de avião praticamente. Você não entendeu ainda. vai estar tá aprendendo o básico ali vai estar tá só passeando mas a proficiência mesmo de pegar a segurança tudo você não vai não vai não vai pegar então quando for começar dá uma embalada procura dar uma embalada ah, comprar 10 horas beleza 10 horas de tu pegando 10 horas e dando uma embalada nessas 10 horas fazendo voo bem consecutivo já dá para você pegar uma coisa. Já dá para você, sabe? Ter uma noção. Já, já começa a ter uma noção. Você para, vou parar um mês, dois meses. Daqui a dois meses, vou pegar mais dez horas. Beleza. Vai dar, vai ter aquele intervalo, mas vai dar, sabe? Aquela, mais uma hora, cada um mês, dois meses, tudo. Vai ser muito lento. Vai ser muito lento. Tem muita gente que voa sem, sem a formação de piloto. Sem a formação de piloto? É tipo, não, não estudei. Tem um, um avião, alguém tem um avião, o cara aprendeu <laughs> ali na tora. Ah, aprendeu tipo. na tora, isso você vê muito lá do lado, lado Pará piloto de garimpo. Às vezes você vê o cara que, que era o motorista do trator. Agora tá que a, aprendeu na Tora mesmo, que aprendeu que ó, é, é mancha pra frente, e potência para frente, acabou. puxa, sobe, desce e acabou. Tem. Tem casos desse no Brasil, com certeza, entendeu? Aqui. Lá de não. cá a gente não, não e... conhece muito, não. Até porque não vai ter credibilidade aqui, não. Sim, sim. Um cara desse que, ah, aprendi na Tora aquele negócio, não vai lógico. ter credibilidade. Ninguém vai querer não, lógico voar com esse cara. Jamais, né? Mas pro lado de lá, no garimpo, é lá do Pará, né? ali é a necessidade. Vem, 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 entendeu? E eu, eu, pronto, eu vejo muito, tem. Muitas. Duas horas, é, Já faz duas horas que a gente tá com o cara. Rapidinho, já passou. Duas já. Estamos finalizando. Já passou, já. vamos finalizar. <laughs> o povo nunca é, é o que eu disse: tem tanta história. Se deixar, a gente vai amanhecer <laughs> um dia, se... o dia. Quando vai ver, já está 22 <laughs> horas aqui <risos> já. Então <laughs> a gente tem que deixar para outro podcast mais história também, para não poder acabar é, todas é, as histórias. Não, não. Tem, não história, assim. tem, muita história, tem muita história. A gente faz o seguinte: a gente faz, marca outro após Marcamos, o evento. sim. Após com o certeza. evento, a gente marca outro que a gente já, pra, pra com, já conversa sobre o evento também. Já, sim, já, como foi: como imagens foi, aí também para o pessoal imagens. Isso é massa. E vamos fazer a cobertura lá também. Isso. Vamos até conversar aí para a gente fazer toda a cobertura ao vivo aí para vocês. Quem não pode ir, né? Vai estar tá acompanhando toda a cobertura de tudo, de tudo, dos três dias ao vivo, tá, gente? Então você é em casa também vai estar tá acompanhando. Por acaso você vai estar tá trabalhando, não pode ir. É de outra Isso, cidade exatamente. ou algo do tipo. Infelizmente vai, vai ter perder. gente que vai estar tá trabalhando, né? Não, não vai, não vai poder ir, mas vai ter a, a, a opção de ver aí pelo, pelo canal. Ver, acompanhar aí depois a transmissão, então, de toda forma, não vai perder o evento, não. É isso aí. Eu quero agradecer a todo mundo que ficou até aqui agora, assistindo a gente, comentando, participando também, a todos os inscritos também que chegaram aí novos, tá, gente? Vai acompanhando, a gente tá tendo podcast toda quarta e toda sexta, tá? Hoje é sexta-feira. Retornamos agora os podcasts, a gente tava até de férias, retornamos com uma pessoa incrível dessa aqui. Batendo um papo massa. <laughs> e quarta-feira tem podcast também. E a gente continua aí, se Deus quiser. Quero te agradecer. Muito obrigado Valeu. por ter aceitado o convite. Eu, eu que, estar... que agradeço demais aqui. Foi um prazer estar aqui falar da aviação, que é o que eu amo, que é o que eu gosto, Sim. né? Que é a minha vida. E, assim, prazer te conhecer, foi muito Obrigado. legal. A gente já tinha se falado. Foi, no, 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 zap no zap aí, zap, que você foi. vai fazer o curso, mas sim. pessoalmente, e tá aqui, já tinha visto já seu podcast já, nossa, com aí. o Ridley, com é, o Julinho, sim. entendeu? E para mim, um prazer, uma satisfação. E quero voltar, viu? Sim, vamos voltar, voltar, voltar. Vamos marcar né? pra gente fazer, viu? <laughs> e, gente, agradecer demais vocês que participaram, tá? Comentaram. Espero que a gente tenha tirado todas as dúvidas de vocês, comentado com todo mundo aí, tá? Se eu não li o comentário de alguém, me perdoe, desculpa, mas eu vou dar uma olhada também depois, tá, gente? Muito obrigado, obrigado novamente. Valeu, valeu, meu, Matheus, muito obrigado, cara. Galera, Você e seu pai aí são pessoas sim, maravilhosas. Valeu, obrigado mesmo. Gente, boa noite, hein? fique com Deus e até quarta-feira.